No universo de Dragon Ball existem várias raças, sendo elas uma mais poderosa do que a outra. E se eu falar pra vocês que aqui no Minecraft também tem? Então hoje começa a nossa jornada no mundo do Dragon Cube Z, onde todos os participantes vão estar competindo pra ver quem é o mais forte. E eu quero ser o mais forte de todos. Sejam todos mais do que bem-vindos à nossa nova jornada aqui no mundo de Dragon Cube Z, um universo de Dragon Ball totalmente diferente. Bom, galera, e eu quero falar pra vocês que antes de eu começar a minha jornada eu preciso tomar uma decisão, até porque aqui na minha mão eu posso estar escolhendo várias raças e a minha escolha é meio óbvia, né? A minha escolha é você que tá assistindo esse vídeo e tá gostando, deixa o seu like, que ajuda muito pro crescimento do canal, e se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto 2 vídeos por dia e assim você não perde nenhum. Tá, mas sem brincadeiras, galera, eu vou estar escolhendo aqui o meio Saiyajin, tá ligado? Porque de início, o meio Saiyajin é mais forte do que o Saiyajin completo, e temos um mini problema: toda vez que ficar de noite, o PVP vai estar valendo e não vai ter manter inventário. Então não posso perder muito tempo, galera, já vou estar usando aqui o meu modo que me dá força 2, vida 3 e defesa 1. E eu acho que eu já vou descer lá pra baixo, galera, pra tá... Meu Deus do céu, eu ia falar pra tá começando a nossa jornada, né? Será que eu tô mudando de queda? Não tomo! Ô, coisa boa! Agora sim a gente pode estar começando a nossa jornada, galera. O bom é que tem alguns baúzinhos aqui que talvez possam nos ajudar, mas eu acho que a primeira coisa que eu vou fazer, galera, é fazer uma picareta e também fazer uma crafting table, que aí desse jeito eu consigo ver os crafts, pra ver como eu posso evoluir o meu modo, como eu posso ficar mais forte e etc. E lembrando, galera, essa série vai ser totalmente competitiva, então, pô, eu só quero ver os absurdos que vai acontecer. Então já vou fazer aqui uma crafting table, galera, só pra ver como é os crafting aqui dos meus modos, porque se eu não me engano, eu acho que ele é Seiya, assim, eu acho que Half Seiya, não sei como fica o dos Half Seiya, porque aqui, ó, tem todos os modos de Saiyajin. Será que fica... Ah, fica fica Half. Então pra eu evoluir meu modo aqui, ó, tem aqui o modo base, que é o que eu tenho, aí depois vem o Super Saiyajin 1, que se faz com o Super Ki, depois vem pro Super Saiyajin, acho que é o 2, não, esse é o Grade. Ah, tem que fazer o Grade pra ir... Ah, vem o Grade, e depois vem o 2, e depois vem o Fúria. Tá, o meu objetivo, então, é tentar fazer esse Saiyajin Fúria. Então temos um novo objetivo, que no caso é conseguir o Super Saiyajin Fúria. Mas pra isso, rapaziada, eu já vou aproveitar aqui e vou fazer uma picareta pra gente tá conseguindo pegar pedra, porque vai ajudar muito no nosso sistema de farms. Ih, galera, aqui não tem pedra. Bom, galera, eu também posso tentar pegar as esferas, que pode ser muito útil. Será que eu já consigo derrotar um Saiyajin de classe baixa? Vamos ver. Tá, galera, foi o que eu falei, sem espada é muito difícil jogar aqui nessa addon, mano. Nessa addon aqui, a espada é essencial. Boa, consegui colocar meu modo. Tá, pelo menos a minha tática de PVP ainda tá em dia, galera. Minha tática de PVP ainda tá em dia. Eu vou ter que fazer espada, mano. Fazer, tipo, um monte de espada. Sem espada eu não vou conseguir fazer nada aqui, não. Ele já pulou, já vai tomando. Cara, eu quero ver se o Saiyajin de classe baixa, ele dropa o Super Ki, galera. Se ele não dropar, eu vou ter que começar a fazer o modo história. Vamos ver. Ele dropa... Não, ele dropa energia. Não dropa nenhum Super Ki, cara. Tá, isso vai ser um pouco delicado. E bom que eu já achei aqui uma esfera que é bem útil. Eu peguei aqui a esfera. Bom, mas eu já vou aproveitar, galera, e vou usar todas essas pepitas de ouros aqui que eu tenho, tá escrito como Zeni, e vou tá utilizando, fazendo espada, galera. Vou tá fazendo aqui várias espadas de ouro mesmo, não tem problema. Por que eu vou tá fazendo essas espadas de ouro? Porque primeiro eu vou pegar essa comida aqui com esses porquinhos que tem aqui. Foi mal, porquinho, eu não vou te derrotar porque você não dropa. Coitado, ele vai virar o Sasuke, galera. É zoeira, mas eu vou derrotar esse Sasuke, ó. Derrotar esses porquinhos aqui. Eu vou reequipar meu modo e eu vou tentar fazer o modo história. Talvez, galera, o modo história me dê um drop melhor do que o que eu tava conseguindo derrotando os Saiyajins de classe baixa. Vamos ver. Ó, a primeira missão aqui é do Raditz, que me dá um dano absurdo. Que isso? Que isso, moleque? Dano é absurdo, tá, galera? E eu acho que nem compensa ficar com essa espadinha aqui de ouro, não, mano. Eu acho que o meu esquema vai ter que ser mudar e ir atrás de uma espada, velho. Nossa, Raditz, sai, sai, sai. Beleza. Vamos, vamos, vamos. Dá pra derrotar, galera. Dá pra derrotar. Assim ele não me acerta. Nossa, mas olha o daninho que eu dou nele, galera. Eu dou pouquíssimo dano no Raditz. Espero que o drop dele seja bom. Vamos ver. E dropou energia, galera. Nossa senhora. Pra farmar, eu tô vendo aqui que vai ser muito difícil. Ao invés de eu tentar fazer aquele Super Saiyajin Rage, eu vou tentar fazer algo diferente, que no caso é conseguir as 7 esferas do dragão, porque eu faço pedido pro Shenlong pra ele me dar uma espada, galera. Só que o problema é, né, tá difícil aqui de encontrar uma esfera, tá difícil, imagina encontrar 6, né, porque é o que falta pra eu tá conseguindo pegar todas as esferas, são 6 esferas que faltam. Finalmente achei a última, galera. Aqui está. Agora eu tenho as 7 esferas. Bom, se eu não me engano, eu tenho que estar fazendo uma crafting table e tá juntando todas as esferas do dragão. Vamos ver se é esse daqui mesmo, ó. Isso, esferas reunidas. E eu consigo estar invocando o vulgo Shenlong. E eu tenho aqui um desejo. Com esse desejo, eu vou pegar o bastão do anjo, galera. Aqui, ó. Estou com o bastão do anjo, que é o bastão do Whis. E tamo junto, meu mano Shenlong. Pode ir de boa noite, vai. Vai de boa noite aí, Shenlong. Perfeito. E agora, galera, pra eu farmar, mano. Não, vocês vão ver Vê o absurdo agora pra eu farmar, ó. Com esse bastão aqui vai me ajudar muita coisa. Que aqui tem o Majin. E o Majin é muito forte, galera. E ó o dano que eu dou no Majin, mano. É um dano muito absurdo. Talvez eu consiga até derrotar um Saiyajin de classe alta, que é esse daqui, ó. Saiyajin boss. É, eu não vou conseguir. Corre, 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 corre. Corre, Berg. Galera, eu até consigo derrotar esse Saiyajin, mas eu vou demorar muito tempo se for pra derrotar ele, mano. Ele não vai desistir de mim, né? Ele não tá desistindo de mim, galera. Ele não tá desistindo de mim. Tá, deixa eu ver se eu tenho blocos aqui. Sai fora, mano. É, galera. Lutar contra aquele Saiyajin não era uma escolha tão sábia. Mas beleza, sábio vai ser eu farmar desse jeito aqui, ó. Saiyajin de classe baixa, galera, ele toma lapada, não tem jeito, ó. Tomou lapada e consegui até TP, consegui bastante coisa. E eu vou mostrar pra vocês, juntando essas energias aqui, que no caso são essas energias aqui que eu ganhei. Se eu não me engano, com essas energias faz o Ki. E do Ki você faz o Super Ki. Então tem que farmar bastante, cara. Tipo, farmar muito mesmo, porque eu preciso de muitos Super Kis pra tá evoluindo meu modo. Mas, ó, a missão que eu tô agora é a missão do Cybermans, galera. Eu fui... Mano, eu perdi pro Cyberman, velho. Galera, que absurdo é esse, mano? Cyberman nem é tão forte assim, né, galera? Só que o pior é que eu era várias me batendo, né? Esse que é o problema. Cara, eu acho que pra resolver meu problema, galera, eu vou ter que fazer uma tática dos bunda mole, mano. Vocês vão aprender a tática dos bunda mole agora com o Crazy 1007. Eu não gosto de fazer essa tática, mas eu vou fazer ela. Ó, os meus Cybermen estão aqui, galera. Eu vou tentar derrotar eles só pra ver se completa a missão. Ó, derrotei dois. Ó, achei. Tá, eu vou fazer a tática dos bunda mole já já, galera. Deixa eu derrotar o último Cyberman aqui. E derrotei. Perfeito. Ó, aprendam a tática dos bunda mole, galera. Você vem aqui, todo pimposo, onde tá tendo um boss, tá ligado? Coloca 3 bloquinhos e bate no boss, galera. Só ficar batendo aqui no boss. Vai demorar, mas em algum momento eu vou estar conseguindo derrotar esse boss aqui. 2000 anos depois. Galera, eu consegui derrotar e vamos... Bom, peguei tudo. Eu consegui pegar aqui 9 Super Ki, bastante energia negativa, Ki maligno. Eu consegui até que bastante itens, galera. Eu acho que agora com esses Super Kis, eu vou estar conseguindo evoluir o meu modo. Vamos ver. Vou tirar aqui o meu modo. Coloco o meu modo no meio. Faço em volta de Super Ki, se eu não me engano. E tá feito o Super Saiyajin 1, galera. Desse jeito, eu já tenho força 4. Já ajuda bastante, cara. Então, se eu fazer mais 2 dessas de tática de boss, galera, eu consigo evoluir o meu modo mais 2 vezes. Só que aí que tá o problema. Logo, logo vai ficar de noite. Eu não tenho muito alimento. Na real, não tenho nada de alimento pra mim. E eu nem sei se eu vou conseguir achar outro boss, galera. Então, eu vou sair caçando apenas boss, mano. Sendo bem sincero, o meu objetivo vai ser derrotar mais 2 boss, fazer meu modo e ir pro PVP. Porque, ó, tem mais um aqui, ó. Porque essa é a única forma que eu vou conseguir, galera, evoluir meu modo. E consegui derrotar mais um boss. E eu tô com 11 Super Kis. Cara, eu já vou evoluir mais uma vez. Eu ia falar que eu ia esperar antes de evoluir, mas eu vou evoluir, galera, porque conforme mais eu vou evoluindo no meu modo, mais dano eu vou dando nesses boss, né? Então vamos pegar aqui e fazer o Super Saiyajin Grade, que no caso é aquele grandão, ó. Vamos lá. Eita preula, galera, que eu não lembrava disso, mano. Eu sabia que a minha forma, ela era mais forte do que o Saiyajin normal, o Ralph Saiyan. Mas eu não sabia que o meu terceiro modo já me daria uma força 7, cara. Galera, tá escurecendo. Quando começa a ficar de noite, o PVP é ativo e não tem manter inventário. Então tem que começar a tomar muito cuidado com as coisas que vão acontecer daqui pra frente. Mas muito cuidado mesmo, porque agora, mano, o mundo vai ficar periculoso, galera. Periculoso. Cara, eu quero ver com o Mestre Kami. Comprar Shinzubin é muito caro, mas eu quero ver pra comprar uma armadura. Ah, as armaduras é caro também, galera. Oh, meu Deus do céu. Tá, agora que o PVP tá ativo, eu tenho que ficar um pouco mais ligeiro. Eu tô aqui no capítulo 3 do modo história. Eu vou fazer aqui, vou derrotar o Napa. Só pra vocês verem. Ó a diferença de força que já deu o meu modo, galera. Essa diferença de força foi grotesca. E agora eu vou enfrentar aqui o Vegeta, só pra vocês verem que eu não tô de brincadeira, galera. Ó lá, Vegeta derrotado. Eu tô ganhando bastante itens aqui, mas eu não quero tá testando a minha força lutando contra esses mobs. Eu quero tá testando a minha força lutando contra players, mano. E na minha frente tem um senhor aqui. Então quer dizer que você é Saiyajin, mano? Meu amigo, e esse cajadão aí, hein? Você gostou? Você tá maluco? Deixa eu ver quanto de dano quer dar. Não. Não, só vou ver, vou dropar, pô. Tá achando que eu vou roubar do segredo? Eu te falo o dano dele. Quanto que dá? 14. Meu amigo, eu aqui com a espadinha Michuruque de diamante. Mas eu já tô vendo aí o Super Saiyajin 3, mano. Tá irado. Ô, valeu. Você gostou do cabelão? Tá grande, velho. Por que você tá grande? Porque o meu é o grade, né? Não é nenhum Super Saiyajin 2. Ah, pode pá. Ah, faz sentido, faz sentido. Você é Ralph? Eu sou Ralph Saiyan. Ah, então por isso que você foi pro grade. Da hora, mano. O seu não tem grade? Não tem grade não, pulou direto. Ah, entendi. Ah, então você tem esse mini vantagem, né? Ah, mais ou menos, né? Porque o Ralph, ele já é mais forte. É, o Ralph é um pouco mais forte. pergunta, Herbert, no PVP você já tá pronto? Ainda não, tô indo atrás de uma arma. Mas assim que eu conseguir uma arma, aí eu vou. Você vai estar pronto? Aí eu vou estar pronto. Então demorou. Se você quiser vir aí lutar, tá ligado? Você vai estar aqui? Você vai estar aqui? A gente pode se encontrar aqui, hein? Pode, mano. Eu tô procurando pessoas pra lutar mesmo, tá ligado? Eu queria testar a força do meu modo. Pode ir pá. Não, é bom, é bom. Eu vou procurar aqui... O meu modo é bom? Como você sabe que o meu modo é bom? Não, é bom porque eu fiquei em choque por causa dessa arma aí, mano. Ah, quanto eu achei que alguém ia ter a mesma ideia que eu, velho. Mano, é que tipo, ao invés de eu upar meu modo, eu upei ele só uma vez. Eu preferi pegar as esferas. Não, foi genial, foi genial. Eu upei meu modo primeiro porque eu tava apanhando muito. E quanto de força tem esse seu modo aí, só pra eu saber? Cara, você acredita que eu nem lembro? Deixa eu ver. 8. 8? Uhum. Ah, demorou. Oh, então já a gente se encontra. Descobrimos que o modo do Ebert é mais forte e que agora ele vai atrás de uma arma. Então preciso ficar mais forte também, galera. Cadê os bosses? Cadê os bosses? Se eu não achar bosses aqui, galera, vai azedar a mandioca, mano. Porque se esse cara vir aí com um modo mais rápido que o meu e mais forte, aí complica o batalhão, mano. Aí vai complicar muito o batalhão. Eu tô vendo complicando o batalhão quando eu vejo o Raditz morrendo pra Saiyajin de raça baixa, né? De classe baixa. Aí você já vê que o cara não tá tão elevado aí no nível dele de Ki. Mas bom, rapaziada, então temos agora uma nova missão de encontrar mais um novo boss, evoluir o meu modo pelo menos uma vez e ir pro PVP. Eu quero tá muito, né, ganhando o PVP, sendo bem sincero. Se eu perder, eu também não vou me preocupar. O primeiro dia aqui no Dragon Cube, né? Teremos 100 dias aqui e eu quero ser o mais forte nesses 100 dias, mano. Meu objetivo é ser o mais forte de tudo. Mas pra eu ser o mais forte, galera, eu preciso encontrar mobs que drop Super Ki. Eu não sei se esse Saiyajin aqui de classe alta dropa, mas talvez ele possa dropar Super Ki, hein, galera. Vamos ver. Não, não dropa Super Ki, mas ele dropa muita energia, mano. Mas mesmo assim, galera, eu não sei se eu vou ter energia suficiente pra tá fazendo Super Ki. As coisas tá bem difícil, mano. Achei, galera. Achei um boss Saiyajin, cara. Talvez com esse boss Saiyajin aqui eu consigo derrotar ele sem precisar apelar ou não. O boss Saiyajin é um dos mais fortes, né, galera? Caraca, olha o dano que eu tô tomando desse miserável, mano. É muito dano, velho. Muito dano. Mas pelo menos eu derroto ele mais rápido. Pula aqui, ele vai subir. Já era, moleque. Já era, moleque. Agora aqui, ó, só arrebentar esse boss aqui que já era. Derrotei, galera. E tô aqui com um total de 11 Super Ki. Então acho que agora eu consigo tá evoluindo mais uma vez. Opa! Opa, que já teve kill, galera. O Gabis derrotou o Rinos, moleque. Ai, que agora eu vou evoluir meu modo. Ai, que agora eu tô sabendo que o PVP tá valendo, moleque. Ah, não vai ter outra. Não vai ter outra. Agora que eu tô vendo aqui que a galera já tá como? Se atacando. Vou evoluir meu modo pela última vez. Galera, complicou. Não vai ter como. Eu vou ficar um pouco mais fraco mesmo do que o Ebert, porque pra eu fazer o Super Saiyajin 2 é Ultra Ki. E pra eu fazer o Rage, eu preciso de Ki Divino. E eu só consigo fazer um Ultra Ki. Então o meu PVP vai ter que ser com esse modo mesmo, galera. Vai ter que ser com esse modo que eu vou ter que me contentar. Pô, deixa eu já aproveitar e fazer um teste aqui com você. Tá. Vê se isso dá muito dano. Oh my God. Porque vai falar pra gente lutar na mão qualquer coisa. Quase duas barras. Então, isso que eu vou falar. Coisa a gente luta na mão. E eu? Deixa eu ver, que eu também tô com o mesmo. Acho que melhor ir na mão. É, você também. Duas barras também? O melhor é na mão. Demorou, requipa seu modo aí. Eu já tô com o meu aqui. Valendo? Valendo. Nossa, aqui então eu vou ter que ganhar na movimentação aqui então. Nossa, é muito... Não tem como, seu modo é muito mais rápido que o meu, beleza? Nossa senhora. Não, mas você... O que é isso? Que isso? É o combas? É o combas? Opa, não vai ter como não. Ai, seu modo é mais rápido. Ai. Quebrou minha bota já. Graças a Deus. Nossa, o seu modo... Tô chegando aí. Mano... Apareceu outro miliante aqui, eu acho que ele quer lutar comigo. Ô, miliante, e aí? Opa, e aí? Mano, me dá uns ki aí, mano. Ah, mano, eu tô precisando também, viu? Você tá forte? Mano, depende, quanto de força é seu modo. Se você responder, eu falo se eu tô forte ou não. Cara, vamos PVP? Não, você é essa arma, pelo amor de Deus. Sei isso aí. Quanto de força tem seu modo? Aí eu respondo se eu vou ou não. Não, não sei, vamos PVPzinho. É mais de 5? É. É mais de 7? Não. Tá, então dá pra gente tirar um PVP, então. Vamos. Beleza. Porque o meu é mais de 5, mas também não é mais de 7, entendeu? Você já sabe qual força eu tenho, né? Cara, eu acho que você tem 6, né? É. Ah, beleza. Você tá mentindo pra mim, né? Não tô. E essa sua armadura aí, mano? Ah, eu craftei, né? Demorou, valendo. Ai. Vamos então pro PVP aqui, ó. Toma. Nossa, você me dá muito pouco dano. Nossa, mas eu não tô... Então, esse é o problema. Eu não tenho armadura, velho. Nossa, Gabs, eu tomo muito dano. O seu modo é mais rápido que o meu. Cara, mano, depois eu te falo coisa de força meu modo. Ah, não. Sai fora. Não pode. Eu não quero morrer, não, mano. Não, você tá roubando. Eu não quero perder meus itens, não. Quanto de força tem seu... Não, vou equipar meu modo. Foi só pra quebrar sua armadura. Agora você não tem armadura. Agora eu acho que tá justo. Não, mas se você pegar essa arma, eu juro que eu vou ficar muito triste, velho. Quanto de força tem seu modo? 7. Tá bom, vamos. Tá justo. Mas seu modo é muito mais rápido. Vai, tá valendo. É que eu precisava quebrar sua armadura, senão eu ia perder, mano. Cara, mas se você usar essa arma de novo, eu juro que eu vou ficar muito triste. Não, não vou usar, não. Eu prometo. Você é sujo, mano. Eu não confio em você. Não, eu não sou sujo, não. Seu modo é muito mais rápido que o meu, mano. Olha isso. Verdade, faz muita diferença. Muito mais. Opa, nossa, é muito ruim meu modo. Tá, Gabs, eu vou perder. Eu já desisto aqui. Tô com uma hotbar. Desisto, tô com uma hotbar. Mano, você vai devolver meu cajado? O modo devolve, mas o cajado não. Você vai pegou mesmo o cajado, tô chegando aí, eu tô chegando aí. Não. Eu tô chegando aí. Só você me falar que não consegue um. Tá, eu te falo, tô chegando aí então. Cadê meus mods? Cadê minhas coisas aí? Devolve aí que eu te falo. Suas coisas? Eu quero seu modo e seu cajado. Tá, meu modo e meu cajado. E minha modo. Ah, meu modo história fica comigo, né? É, tá, esse cajado aqui você consegue com o Mestre Kami, mano. Ele é um trocador. É sério que ele é um trocador? É sério, o Mestre Kami, a Bulma, o Shin, é tudo trocador. Caraca, mano, eu não sabia disso. Muito obrigado por essa informação, Crazy. É nóis, tamo junto, cara. Vai lá. Bom, começamos com o pé esquerdo. Joguei 2 PVP e perdi os 2. Porque o meu modo é forte, mas ele é muito lento. Mas eu consegui enganar o servidor, porque não é o Mestre Kami que se consegue isso daí. Então que os caras se virem. Tá, galera, esse foi o nosso início do Dragon Cube. Eu espero, bom, conseguir trocar de modo, porque esse aqui tá horrível. No mundo do Dragon Ball existe vários tipos de Super Saiyajin, sendo um mais interessante e forte que o outro. Mas e se eu falar pra vocês que tem um Saiyajin que é totalmente proibido? Eu estou falando do Super Saiyajin corrompido. E é desse Saiyajin que eu vou em busca hoje. Sejam todos mais do que bem-vindos a mais um dia no nosso servidor de Dragon Cube Z. E galera, eu quero falar pra vocês que eu estou fraco. Até porque o único modo que eu tenho é o Super Saiyajin Grade, sei lá o nome desse Saiyajin. Esse modo me dá ataque 7, vida 36, defesa 3, salto 3 e velocidade 1. Vocês devem estar falando, nossa Crazy, mas esse modo deve ser forte. Mas não, não é. Porque no nosso primeiro dia do Dragon Cube Z, 2 pessoas me derrotou. Porque esse modo ele tem muita força, porém ele é muito lento. Até porque ele é todo grandão assim, né? Então ele não consegue correr direito. Mas hoje eu quero estar fazendo um modo que é totalmente proibido e difícil de se fazer. Eu vou explicar o porquê. Bom, galera, o modo que eu quero fazer é esse daqui, ó, o Saiyajin corrompido. E pra isso eu preciso de vários Super Saiyajin 2. Mas é aí que tá o problema. Cada pessoa no servidor é dono de uma raça. E nem a minha raça é o meio Saiyajin. E o dono do Saiyajin puro é o Ebert. E pra eu conseguir ter a Super Saiyajin puro, eu tenho que derrotar o Ebert em um PVP. Só que com esse modo que eu tô aqui, eu não consigo derrotar o Ebert em um PVP. Então eu preciso tá evoluindo ele. Se eu escrever aqui Ralph Seiya, eu consigo ver a evolução. Eu queria tá chegando no Super Saiyajin 2, que já é muito forte, que falta apenas 2 Ultra Keys. E eu tenho aqui alguns Super Keys, então creio eu, galera, que eu vou conseguir. Ah, mentira, galera. Nossa, eu derrotei alguns bichos aqui, galera. A cada dia que passa, o drop fica um pouco mais apelão no nosso servidor, ó, que nem agora. Fica vendo, o Raditz aqui, ele vai dropar um drop bem melhor do que ele tava dropando antes, ó. O Raditz já tá dropando o Ki normal. E antes ele tava dropando energia. Esse Namekuseijin aqui, ele quase não tinha drop, galera. E olha aqui o tanto de drop que ele tá tendo. Ou seja, todos os mobs melhorou. E, cara, e me surpreendendo, mano, eu já consigo tá evoluindo esse meu modo, que é colocando ele aqui e fazendo em volta. Bem, eu tenho aqui o Super Saiyajin 2, que já me dá a força 8. Cara, eu quero tá vendo pra evoluir o Super Saiyajin 2, porque se for fácil, galera, eu já faço isso, mano. Porque, ó, depois do Super Saiyajin 2 vem o místico. Ah, mas aí já, aqui já complica, galera, porque pra fazer o místico eu preciso de Ki místico. E não é tão difícil. Não é tão difícil, não, galera. Se eu derrotar algum boss, eu já consigo, cara. Bom, então antes de eu ir lutar contra o Ebert, galera, eu vou encontrar algum boss por aqui e já vou tentar derrotar ele, galera. Já vou tentar derrotar ele, porque pelo que eu tô vendo, talvez até o modo história aqui, ó, já tô aqui na saga aqui do Saibymans aqui, vamos derrotar esse Saibymans aqui, ó. Talvez o modo história vale até um pouco mais a pena, galera. Vamos derrotar aqui o Napa, só pra ver qual que ele tá dropando. Ele tá dropando esse Ki aqui normal, deixa eu ver o Vegeta, e o Vegeta também tá dropando o Ki normal. Então talvez, galera, eita preula, ó o Vegeta Ozaru. Talvez, galera, não compensa eu ficar fazendo modo história não, mano, sendo bem sincero. Mesmo que ele drope esse Ki aqui, juntando esse Ki aqui eu faço o Super Ki, mas é um pouco Super Ki, né, galera? Aí, ó, eu consigo fazer apenas poucos, mano, então não vale a pena, viu? Eu consigo fazer só poucos Super Kis, então não compensa. Eu tenho que realmente achar algum boss. Posso pressentir o perigo e o caos. Tananana. E ninguém agora vai me amedrontar. Tananana. Tá, galera, parei de cantar, mano. Eu juro que eu parei de cantar. Olha aqui, galera, eu consegui encontrar o Namekuseijin boss. Cara, eu já vou enfrentar ele, eu vou subir aqui em cima. Demora um pouco de tempo, mas dando só alguns hits nele eu consigo derrotar. Perfeito, consegui derrotar ele e peguei aqui 39 Ultra Keys. Galera, eu acho que não vai dar certo o que eu quero fazer não, mano. Eu vou fazer o teste aqui, mas eu acho que não vai dar certo não. Pô, dá certo? Ki místico? Não, não é possível. Não é possível que falta só um Ki místico. Nossa, galera, falta só um Ki místico, cara. Eu vou aproveitar que eu já tô no pique, mano, e eu vou ver se eu encontro outro boss então, rapaziada. Porque se eu encontrar outro boss aqui, velho, já era, GG, good game, velho. O problema vai ser encontrar outro boss, né? Os bosses não estão nascendo tão fácil, até porque é boss. Mas se eu encontrar mais um, galera, já era, moleque. Já era que eu vou ter a minha forma mística, mano. Eu já vou estar muito mais forte que o normal. Olha, aqui tem o Majin, mas não é o Majin boss, galera. E o Majin normal, ele nem tem um drop tão bom, velho. Mas olha, o Majin é o mais forte de se derrotar, tá, galera? É porque meu modo também acabou, né? Por isso que eu não tô demorando pra derrotar aí, ó. Meu Deus do céu. Ai, como eu sou burro. Perfeito, galera. Consegui derrotar mais um boss. E Desse jeito eu faço mais que místico. Vou fazer só um porque eu não vou usar mais do que isso, galera. E agora, colocando aqui o Super Saiyajin 2 no meio e que místico em volta, eu faço o Super Saiyajin místico. Ah, o Super Saiyajin místico, que já me dá 11 de força. Boa, moleque. Cara, eu acho que com essa força aqui eu já consigo ir atrás do meu adversário. Eu só preciso estar encontrando ele por aqui. Mas eu acho que rodando o mapa, ele sempre fica aqui perto, galera. O Ebert, ele sempre anda perto aqui do torneio. Então, eu vou ficar procurando, vai saber eu encontro ele, galera. Vai saber eu encontro ele, né? Eu preciso encontrar ele. Eu andei bastante aqui pela Satan City, que no caso é a cidade onde fica o torneio e a casa da Bulma, até que finalmente consegui encontrar o Herbert. E aí, meu parceiro, essa roupa aí do Goku Black, mano. Ô, você gostou, na verdade, é dos amassos, né? É verdade, né? Porque você é verde e nojento. Ô, zoeira, zoeira. Ih, olha lá. Ô, o cara perdeu a linha, hein? Perdeu a linha. É brincadeira. Ô, Herbert, eu sou meio Saiyajin e você é Saiyajin, correto? Certo. Inclusive, você tá se transformando? Você perdeu a transformação? Não, eu tô transformado, pô. A minha tá cabelo roxo. É, ué. É que o meu Super Saiyajin eu não tenho 3, que nem você, entendeu? Ah, pode ir pá, entendi não. Mas tá bom. Ah, e aí, o que tem? Assim, a gente pode fazer aquela duas coisas, né? Ou fazer uma parceria entre eu e você, até porque somos parentes, eu acho, né? Porque eu sou meio Saiyajin, você é Saiyajin. Você é meu filho? Não. Você é meu filho, é? Não, meu pai é o Goku. Eu sou o Goku. Não, você tá com a roupa do Goku Black? Roubei, bati nele. O Goku não rouba, o Goku é do bem. Então, ou a gente pode fazer aquela parceria aceitável, ou eu quero te desafiar pra uma batalha pra eu poder usar sua raça, mano. Mano, ixi. Shenlong. Eita. Ah, o trem tá ficando feio. Mano, eu acho as duas interessantes. Vou te dar a honra de escolher, velho. Cara, batalhar é legal, mas se você quiser ter uma parceria, também pode ser legal, tá ligado? Seria uma boa parceria entre Saiyajin, porque tem Majin, tem Namekuseijin, tem muita coisa. Tem Android, né, velho? Então, entendeu? Se a gente se fortalecer, juntar Saiyajin com Saiyajin, mano, aí eu posso liberar minha raça pra você, você libera sua raça pra mim. Agora, se você tem o orgulho de um guerreiro Saiyajin aí e acha que consegue me vencer, a gente faz um PVP, tá ligado? Ah, consegui te vencer, eu consigo, né? Então vai ter que lutar na mão, de canalha. Beleza, beleza. Mas assim, mas eu não nego a parceria não, velho, pra ser bem sincero. Então vamos lutar e fazer parceria. Pode pá. Eu amo lutar, mano? Não, bora, eu gosto de lutar também. Então vai, ó, quando você falar já. Tá, bora. Demorou então. Nossa senhora, nossa, mas tá dando muito mais dano do que antes, tá? É que agora eu tô com... Eu evoluí uma vez o meu modo e aquele meu modo, ele era muito lento, mano. E nisso que eu saía perdendo no PVP, tá ligado? Na velocidade. Isso é muito melhor do PVP que eu. Agora é que eu... Boa. Não sou muito melhor não, mano. Eu sou só um pouquinho, tá ligado? Mas não muito, velho. Um pouquinho? O cara clica igual uma metralhadora, mano. Não, para, mano. Bom, rapaziada, eu realmente sabia que eu ia derrotar o Ebert, porque o meio Saiyajin, de começo, ele é mais forte do que o Saiyajin puro, né? Mas o modo que eu quero fazer vai ser mais forte do que esse que eu tenho. Só que o problema é, galera, como eu tava derrotando aqueles bosses, o meu braço tá realmente doendo, mano. Acho que eu vou colocar minha munhequeira, subiu minha tendinite, não é zoeira não, mano. Mas demorou, rapaziada. Conseguimos concluir o nosso primeiro objetivo do vídeo de hoje. Mas vamos pro nosso segundo objetivo. Que no caso, você que tá assistindo esse vídeo, ainda não deixou seu like, deixa o like e se inscreva-se no canal. Porque o like ajuda muito o crescimento e eu posto 2 vídeos por dia. E ativando o sininho, você não perde nenhum. Eu tá fazendo aqui o Super Saiyajin corrompido, galera. Eu preciso fazer 2 espíritos de Saiyajins. E pra eu fazer esse, eu já consigo fazer aqui, ó, um espírito de Saiyajin. E eu não consigo fazer outro, né, galera? Eu preciso derrotar mais um Saiyajin pra tá fazendo mais um espírito de Saiyajin. Então eu preciso encontrar algum Saiyajin por aqui. Ou eu, será que vem? Ah, não, já tô na saga Frieza, galera. Nossa. Oh, que isso? Já dropou logo o Super Ki, galera. Que coisa boa, mano. Caraca, a saga Frieza então tá bem pra farmar, galera. Tá muito bem. Mas o que eu quero achar mesmo é um Saiyajin. Eu achei um Saiyajin boss, mano. Nossa, o Saiyajin boss eu não consigo lutar não, galera. Daqui é um Saiyajin boss, ele eu não consigo lutar não. Mas eu vou aproveitar que tem um Saiyajin classe alta. Vou derrotar ele, perfeito. Vou fazer aqui mais um espírito Saiyajin e faço 2 farmas base. Aí eu faço 2 Super Saiyajin 1, mais um Super Saiyajin 1, faço um Super Saiyajin 2 e consigo fazer outro Super Saiyajin 2. E tá faltando aqui um Super Saiyajin 3. Galera, aqui a Crafting Table bugou e tá falando que é Ki final, mas não é Ki final esse craft, tá? Vou até mostrar aqui pra vocês, mas o craft desse daqui é Super Ki Divino, galera. Não é o Ki final. Então eu espero que se eu colocar aqui Super Ki Divino, melhore, galera, porque o Minecraft atualiza e às vezes buga a versão. Mas eu preciso fazer mais um Super Saiyajin 2. Eu não sei se eu consigo tá fazendo mais algum Saiyajin, né? Nossa, a galera tá realmente invocando o Shenlong, galera. Tem que tomar cuidado com isso, né? Mas vamos lá, então. Vou derrotar aqui esse Saiyajin de classe alta. Vou fazer mais um espírito Saiyajin. Faço o Saiyajin base, o Saiyajin 1. E eu não vou ter pra fazer o Super Saiyajin 2, né, galera? Porque pra fazer o Super Saiyajin 2, se eu não me engano, já se usa esse Ultra aqui. Tá, mas como eu tô vendo aqui, o modo história história tá bem roubado, galera. Então eu vou fazer aqui a missão dos Arbol. Depois dos Arbol vem o Gordo. Achei que ia vir o Dodória, mas beleza, galera. Agora eu já vim aqui, ó. Bum. Faço aqui mais um Ultra aqui. Não consigo fazer mais um Super Saiyajin 2. Pra tá fazendo esse meu modo, galera, só vai faltar Ki Maligno e o Super Ki Divino, né? O Super Ki Divino se faz com esse Ki Beligno, que é bem fácil de se fazer, galera. Diga-se de passagem, é bem fácil mesmo. E o Ki Maligno também é muito fácil de se fazer, galera. Caraca. Fazendo então só mais um pouquinho do modo história. Agora vamos lutar aqui contra o Riku. Eu já vou conseguir, ó. O Riku. Nossa, agora é uma dupla aqui. Vamos derrotar essa dupla. Falta só o Butter, só que ele é muito rápido, mano. Caraca, é até difícil de lutar contra ele. Cadê ele? Ah, já derrotei. Vamos lá, agora vai vir o Ginyu. O Ginyu deve ter um drop melhor. Perfeito. Já consegui aqui um pack. Então eu faço Ultra Ki. Com esses Ultra Kis aqui, eu vou fazer esse Ki Benigno. Perfeito. Será que até tem o Frieza, mano? Será que o Frieza tem um drop bom, galera? Vamos lá. Derrotei aqui o Frieza e o Frieza dopou 30, mano. Caraca, moleque. Caraca, olha isso aqui. Eu consegui, mano, muita coisa só derrotando o Frieza. Tá, vamos fazer então aqui desses Kis e vamos fazer 6 desse. Eu já consigo fazer 3 Super Divinos. Eu acho que é o que eu preciso. Isso, 3 dele. Pra fazer aqui o Corrompido. Agora só tá faltando nada, Vamos ver se vai. Não tá indo, galera. Eu acho que eu vou ter que reiniciar o meu Minecraft ou fazer alguma coisa, porque não tá indo o meu craft, mano. Desbugou, moleque. Desbugou. E agora eu tenho o meu novo modo. Vamos tá colocando então aqui esse modo, já que eu já craftei ele. E toma, galera. Além de dar essa piscadinha aqui, é um modo muito forte, mano. Olha o tanto de vida que esse meu modo tem, mano. Ele é muito forte, cara. E ele me dá ataque 15, vida 68, salto 7, defesa 4, velocidade 11 e 15 de absorção, galera. Essa absorção vai me ajudar demais no PVP. Demais. E bom, galera, como o PVP ainda não tá valendo, né? Ainda tava de noite por conta do Shenlong, ainda não deu tempo. Eu vou aproveitar e eu vou tentar fazer esses training points aqui pra ver se eu consigo comprar alguma armadura, galera. Eu gosto muito de jogar com armadura, acho bem bonitinha as armaduras aqui desse mod. Só que elas é meio caro, galera. Olha aqui, ó. Vou falar aqui com o Mestre Kami que ele vende a armadura que eu quero, hein? Ih, faltou pouco, mas 10 training points desse eu conseguiria comprar a armadurazinha que eu quero, galera. Mano, eu vou terminar de fazer aqui a saga Frieza. Nossa senhora, olha lá. Terminei a saga Frieza, galera. Deixa eu ver se eu terminei mesmo. Aqui, ó, terminei a saga Frieza. Tô na saga do Mecha Frieza. Eu nem vou derrotar ele agora. E eu vou aproveitar o que o Frieza dropou. E também tem Cyberman aqui, tá, galera? Ele é o melhor mob pra tá farmando esse TPzinho. Eu já vou aproveitar aqui, ó. E vou ver quantos training points eu consigo evoluir, galera. Nossa, eu tô aqui com... Nossa, um pack 30. Tá, eu acho que vai dar certo. Aqui deu 7 ou não. Acho que não vai dar certo, hein? Deu 10. Nossa, galera, deu exato a conta, mano. Eu não sei se isso daqui é sorte ou é juízo, né? Algum dos dois é. Mas agora eu posso aproveitar aqui e eu consigo comprar a minha armadura com o Mestre Kami. Tem a armadura do Goku normal e também tem a armadura do Goku GT. Eu vou comprar a armadura do Goku GT porque eu... Oh, para de correr, velho. Eu quero só comprar aqui, mano. Porque eu amo a armadura do Goku GT. Comprei aqui o traje. Clicando com o botão direito, eu pego o traje completo. Tendo a camiseta, a calça e a bota. E se liga nesse Saiyajin corrompido com o traje do Goku GT, moleque. Isso aqui é muito absurdo, velho. Muito absurdo. Vou esperar o PVP ficar on e vou ir pra cima do parceiro Gabislow, mano, porque o Gabislow tá ligado que, bom, hoje é o dia da vingança, né? É onde o filho chora e a mãe não vê. Mas antes de estar testando a força desse modo, é óbvio que teremos o nosso cantinho dos inscritos. E pra inaugurar o nosso cantinho dos inscritos, teremos o NX Carlos TV, o Hector e o Cauã da XJ6, que são membros aqui do canal. E galera, pra vocês aparecerem no cantinho dos inscritos, tem duas formas que eu vou estar explicando agorinha pra vocês. Crazy, como faz pra aparecer no cantinho dos inscritos? E essa resposta é bem simples, até porque tem duas maneiras de vocês aparecerem no nosso cantinho dos inscritos. E a primeira delas é você sendo um membro aqui do canal. Além de você ganhar vários outros benefícios, como grupo exclusivo no Discord, acesso antecipado de vídeos, todos os add-on packs e mod packs que eu gravo e muito mais. E o nosso modo membro é o primeiro link aqui da descrição. Mas também tem outra maneira, que é ainda mais fácil. Basta vocês me seguir no Instagram, que tá aparecendo na tela nesse exato momento, e mandar qualquer tipo de desenho pra mim. Pode ser desenho feito à mão, pixel art, feito no celular, Photoshop, Paint, tudo. Importante é vocês mandar um desenho pro Crazy1007, que sou eu. E agora que vocês já sabem as duas formas de vocês aparecerem no cantinho dos inscritos, vamos passar a palavra do dia. 2 Coríntios 4:16. Por isso, não desanimamos. Embora exteriormente estejamos a desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados dia após dia. Sim, galera, às vezes você fala, ah, a vida é muito difícil, as coisas não dão certo pra mim, ah, dá tudo errado, mas galera? Você pode estar cansado mentalmente, pode estar cansado fisicamente, mas assim, a cada dia é uma renovação. A cada coisa que você passa é um aprendizado, você tá ficando mais forte. Então ao invés de você falar, ah, ontem foi o pior dia da minha vida, essa semana foi o pior dia da minha vida, você não fala isso, você fala, essa semana foi abençoado. O dia de hoje foi abençoado, porque eu passei por uma semana difícil, eu passei por um mês difícil, eu passei por um tempo muito difícil, e tudo isso me fortaleceu. Então dia após dia, você é renovado em nome do Senhor Jesus. Amém? Amém então, tropa, vamos voltar com o vídeo. Quem é você? Opa, meu querido, tudo bem? Cara, você tá... é um Majin, mano? Não, eu sou um Android, velho. Ah, você é um Android. Por que você tá roxo? Ah, porque é a forma de Hakai, né? Deixa eu ver, tira a roupa aí, deixa eu ver. Ixi, lá ele. Tira a armadura aí, deixa eu ver. Aqui, ó. Ah, pode crer, meu mano, pode crer. E aí, como você tá, meu rei? Ah, cara, eu tô bem, e você? Mano, bem eu tô, mas eu vou ficar melhor depois que falar contigo, tá ligado? Mano, e esse olho de Kaneki aí? Não é Kaneki não, mano, é que esse meu modo aqui é um Saiyajin corrompido, ele é proibido, tá ligado? Poxa, Saiyajin corrompido existe? Ah, existe, pô, agora existe, foi eu que criei. Ah, tá. Então, é o Gabs, já ficou de noite, já ficou de dia, eu não te achei, o PVP tá valendo já. Não tem Keep Venture, onde é o seu spawn? Cara, o meu spawn tá basicamente numa casinha aqui, nem eu sei onde é direito. Mano, é que eu quero tirar um PVP contigo, velho. Ah, você quer tirar um PVP comigo? Ah, deixa eu reequipar meu modo só pra ficar com a Night Vision, que a minha já tá até acabando, velho. Beleza, mano. Aí, ó, tá até ficando de noite de novo. Mano, eu quero tirar um PVP, Gabs. Cara, eu também tô atrás de você pra tirar um PVP, porque eu tenho dívidas pendentes com você, meu querido. Por que dívidas pendentes? Porque você mentiu pra mim no primeiro episódio. Por quê? Falou que isso aqui conseguia com o Mestre Kami. Ah, mano, você é meu inimigo, porque eu vou falar como eu consigo o cajado. Porque eu te devolvi o seu cajado. É verdade, né? Ó, mas se apertar esse botão, dizem que começa a batalha. Então eu apertei o botão, mas não aconteceu nada, você viu? É, porque nós não tava na arena, né? Ah, então fica aí na arena, deixa eu ver. Não aconteceu nada também. Ó, agora nós faz o seguinte, ó, calma aí, vem aqui. Ó, o editor corta. Daí coloca um efeitinho, pim! Você daí sabe? Começa a batalhar. Tá valendo. Ô, no meio do meu PP com o Ebert, eu logo perdi minha tendinite. Nossa, você me dá muito dano. Você me dá muito... Nossa, você dá muito dano. Você véio. Também, tá? Um dano muito absurdo. Cara, eu acho que eu vou perder. Eu tomei 3 tapas e já perdi metade da minha vida, mano. Também, já perdi metade da minha vida. E esse Raditz aqui tá me confundindo. Boa, Gabs. Me vinguei, né? Você me matou no primeiro episódio, mano. Cara, não gostei disso, Crazy. Não gostei. Volta aqui, que eu vou devolver seus itens, mano. Tô voltando pra aí. Ó, como prometido aí, da outra vez você devolveu meus itens. Cara, eu só não sei quantos que você tinha, velho, sendo bem sincero. Cara, pode ficar tranquilo, eu tava sem item bom no inventário, só preciso do meu modo e do meu spawn mesmo. Aqui, ó, e o seu cajado, né? Ah, do meu cajado também, se quiser me devolver, né? Calma aí. O Crazy... Oh. Não, eu vou devolver, eu tô traumatizado, tá? Nossa. Eu peguei minha roupa do Bills ali, mano. Você passou o rodo. Não, foi sem querer, mano. Eu vou devolver. Será que aqui embaixo eu vou cair direto? Uma bedrock. Ah, tem bedrock? Demorou, tá. Eu vou devolver. Ó. Ah, cara, por que você... Pega lá. Aqui, velho. Por que você vai tampar aqui agora, mano? Por que você é assim, Crazy? Por que você é assim, velho? Pô, galera, conseguimos todos os objetivos, que é conseguir a raça Saiyajin, conseguir fazer um modo proibido e derrotar um adversário com esse modo. Bom, podemos dizer que eu estou ficando cada vez mais forte no universo de Dragon Ball. Eu estava jogando normalmente no meu mundo de Dragon Cube Z, até que aconteceu algo muito triste. Eu consegui perder o meu modo mais forte de todos. E agora o modo que eu tenho é um modo bem fraquinho. Mas toda história tem um lado positivo. Hoje chegou a nova lojinha do nosso servidor de Dragon Cube. E nessa loja tá vendendo vários modos, sendo de R$1 até R$10.000. E o meu objetivo é tá testando todos esses modos. E vai ser muito bom já trocar o meu modo, galera, porque esse meu modo ele é muito, muito lento. E se eu não me engano, a lojinha do nosso servidor ela fica lá na Satan City, perto da casa da Bulma. Então pra eu chegar nessa lojinha, eu preciso fazer uma boa caminhada. Mas assim, galera, não tem como eu ficar andando com esse modo, né? Eu acho que a coisa mais sábia de todas é eu realmente pegar e trocar de modo. Então mesmo que eu tenha que fazer uma caminhada, é bom ir até a Satan City, né? Pra tá comprando outro modo novo, porque pelo que eu fiquei sabendo, tem uns modos bem interessantes. Ó, mas já estamos chegando aqui perto, porque eu já tô aqui no Torneio do Poder, que fica em Satan City, né? Ali é a casa do Mr. Satan. Então é só eu seguir por aqui, galera, que eu consigo tá encontrando a casa da Bulma, porque a lojinha fica bem de frente com a casa da Bulma. Eu arrisco a dizer que tudo isso é plano da Bulma pra ganhar dinheiro, né? Até porque todo mundo sabe que ela é mercenária e rica. E só uma pessoa rica teria a ideia de abrir uma loja de modos, né? Mas beleza, galera. Aqui eu já estou vendo a nossa lojinha. Ali tá a casa da Bulma e aqui tá a lojinha. Pouca ironia, né? Ser bem próximo uma coisa da outra. E entrando na loja eu vou de encontro com um careca. Beleza, né? O nome do cara é Careca. Eu acho que essa calvície aí já dá pra explicar, galera. Meu Deus, eu não sou calvão de cria. Tá, mas isso não é o importante. O importante é que aqui já tem diversos modos. Tendo a fusão Saiyajin base, que é um modo bem interessante, por R$1. Temos aqui o Super Saiyajin Rosé por R$100. Temos aqui também o Super Saiyajin lendário por R$1.000 e o Super Saiyajin Beast por R$10.000. Ou seja, é até que interessante, né? São modos bem fortes. E se eu vim aqui, eu tenho a minha carteira. E na minha carteira eu tenho R$50, galera. É, eu tô bem pobre, né? Mas beleza, com pelo menos R$50 eu já consigo comprar o primeiro modo, que no caso é a fusão Super Saiyajin. Ô, meu mano Careca, tô deixando aqui o dinheiro no baú e vou pegar o meu modo. Tudo bem, Crazy. Deixa seu dinheiro aí e pode pegar o seu modo. Já já eu vou colocar outro no lugar. Perfeito, então, mano Careca. Vou pegar aqui o meu modo, que é esse daqui. A fusão de Saiyajins, galera. Só que são dois Saiyajins na forma base, né? Tipo, como se fosse o Goku e o Vegeta virando o Godita, só que na forma base. Esse meu modo aqui do Ralph Saiyajin, até porque eu sou meio Saiyajin, tá, galera? Mas eu posso estar utilizando modos de Saiyajin, até porque é tudo Saiyajin, né? Ele me dá 7 de força. Vamos ver agora essa fusão base, ela me dá 5 de força, meu Deus do céu, galera. Essa fusão consegue ser mais fraca do que o modo que eu tenho. Pelo menos ela é um pouco rápida. E o único problema é que agora eu não tenho dinheiro. Eu só tenho ali R$49, cara. Que absurdo, velho. Que absurdo. Tá, mas pra conseguir dinheiro, eu sei um lugar perfeito. E é bem aqui nessa região que eu consigo pegar um pouco de dinheiro. Tá real arrumar um pouco de dinheiro, né? Até porque aqui na frente tem a Bulma. E não é essa Bulma aqui, galera. É aquela Bulma ali, ó. Essa Bulma aqui, ela consegue passar algumas missões pra nós conseguir um pouco de dinheiro. E eu tô muito ansioso pra ver qual vai ser a missão do dia de hoje. Vamos lá, Bulma. Crazy, perto da minha casa está nascendo muitos Cybermans. Derrote 10 que eu irei te dar um pagamento. Bom, galera, coisa boa, né? Só 10 Cybermans pra ganhar um dinheiro é coisa fácil, porque esses bichos é muito fraco. E pelo que eu tava andando aqui, realmente tava nascendo muito deles. Eu acho que só porque eu peguei essa missão, não tá nascendo... Tá nascendo sim. Olha o tanto deles. Caraca, velho. Então, beleza. Então, a minha missão é derrotar 10 deles. Eu acho que com esse modo aqui, nossa, eu consigo derrotar muito fácil, galera. Vamos lá, já derrotei um. Vamos derrotar aqui o segundo, o terceiro. Tem bastante mesmo, olha isso, mano. 4 Cybermans, 5. Só nessa região eu derrotei 5, é, porque ela falou que é perto da casa dela, né? 6 aqui e tá faltando apenas 4 Cybermans. Tudo isso em 1 minuto, cara. Consegui derrotar vários em 1 minuto apenas. Ah, então ela falou que tá nascendo aqui próximo da casa dela. Então creio eu que se eu ficar andando por aqui, talvez eu consiga achar mais. E é, eu tô achando mais. Eu tô achando mais, galera. Tá realmente nascendo muito Cybermans, velho. O bom é que é bem facinho derrotar eles, galera. Agora tá faltando apenas 3. Agora vai ficar faltando 2 e eu consigo encontrar os outros 2 por aqui. Eu nem sei se tá faltando 2, galera. Eu posso ter errado na conta. Mas, ó, aqui já tem 3 mesmo, então eu vou derrotar esses 3 aqui só pra não ter erro, né? Mas eu realmente me perdi aqui nas contas. E prontinho, consegui derrotar todos os Cybermans. Agora é só eu pegar o meu pagamento com a Bulma. E aí, Bulma, finalmente completei o serviço. Muito bem, Crazy, seu pagamento está na mão. Ai, galera, eu quero ver esse pagamento e vamos ver se já tá. Olha, ela me pagou 100, 120, 170 dólares por derrotar apenas 10 Cybermans. Por isso que é muito bom ter amigos ricos ou falar com pessoas ricas, porque aqui na minha carteira eu já tenho 200 dólares. E com 200 dólares, galera, eu já consigo comprar o meu próximo modo, que no caso custa 100 dólares, que é o Super Saiyajin Rosé. Eita, esse aqui é o Super Saiyajin 3 Rosé, mano, que isso? Ô, meu mano Careca, eu vou estar comprando ele aqui, cara, que baita modo, mano, por 100 dólares. 12 de força. Nossa, galera, que upgrade, cara. Cara, eu quero estar testando aqui no modo história, porque eu tô aqui na saga Z, capítulo 3. É, galera, tá difícil, tá complicado as coisas. Mas se eu conseguir completar a saga Frieza, eu ganho um pagamento de $1.000. Então eu vou tentar fazer aqui as missões pra completar a saga Frieza, ó. Tá aqui o Napa. Vamos aqui derrotar agora o Vegeta. O próximo é o Vegeta Ozaru. Mano, esse modo é tão forte, galera, que eu tô com... Olha isso, eu já tô aqui na saga Frieza, fazendo tudo muito fácil, mano. Meu inventário já tá até aqui enchendo. Caraca, chegamos no gordo. Já cheguei aqui no Riku. Mano, olha isso, galera. É tipo literalmente 2 tapas. É 2 tapas pra fazer o modo história com esse modo, cara. Ginyu, chegamos aqui no Frieza, Lorde de Frieza. Derrotei ele. Agora é o Frieza na segunda forma. Derrotado também. Temos aqui o Frieza forma final. Vai ser derrotado. Perfeito. E chegamos no Frieza poder total. E já era, galera. Acabei a saga Frieza, se eu não me engano. Ah, não. Falta derrotar o Mecha Frieza. Ah, não. É, eu acho que eu acabei a saga Frieza, cara. Vamos ver se aqui no meu inventário eu tenho o pagamento e tá aqui, ó, R$1.000 na minha mão, galera. Cara, feijão com arroz consegui esse dinheiro, né? Que dinheiro fácil eu acabei de conseguir. E eu gostei muito desse modo, cara. É um modo bem poderoso. Mas mesmo sendo um modo poderoso, eu vou estar comprando outro modo. Ô, meu mano Careca, já voltei. Vou encher seu bolso de dinheiro dinheiro e dessa vez eu quero esse modo aqui, ó, o Super Saiyajin lendário, que custa nada mais, nada menos do que R$1.000. Beleza, vamos pegar ele aqui e tô colocando o dinheiro aqui, meu rei, tamo junto. Tá, galera, esse modo aqui que eu estou utilizando, ele me dá a força 12, que já é um modo muito poderoso. Mas assim, agora eu tenho esse daqui, que é o Super Saiyajin lendário, que ele me dá nada mais, nada menos do que força 13 e é o Super Saiyajin lendário Deus. Ele não é um lendário normal, é um lendário Deus, galera. Caraca, 13 de força, mano. E eu fico muito grande, velho. Muito grande mesmo. Ó, aqui na minha frente tem um boss Saiyajin. E que isso? Ah, não, galera. Que isso? Eu consigo derrotar o boss Saiyajin com essa facilidade, cara? Ah, não, não é possível. Não é possível. E o bom é que o boss Saiyajin aqui, ó, tá dropando dinheiro, mas tá dropando um dólar, galera. Que isso, cara, não vale a pena dropar só um doll não, cara. Tá difícil que as coisas ficar sobrevivendo com um doll, né? Ainda mais porque o próximo modo que eu quero custa nada mais, nada menos do que $10.000. Então um doll não vai me ajudar em nada. Tá, então já que eu preciso de muito dinheiro, eu preciso encontrar outra missão diária, galera. Sem ser a lida da Bulma, porque eu já peguei, mas se eu não me engano, tem outra missão por ali, galera. Acho que é no torneio, né? No torneio tem outra missão diária. Vamos lá pegar, então, mais uma missão diária aqui do servidor. Mas olha o meu inventário, galera. Antes de tudo, velho, eu vou dar aquela organizadinha no meu inventário porque assim também não dá, né? Aí complica as coisas. E antes de fazer a última missão pra tá conseguindo o meu modo mais poderoso de todos, teremos o nosso cantinho dos inscritos. E o primeiro inscrito que vai aparecer no nosso cantinho dos inscritos é o Júnior Roberto, que fez esse desenho sensacional do Monkey D. Luffy. Teremos também o desenho do Guilherme Chagas, que fez esse Broly Super Saiyajin lendário insano. E não poderia também deixar de fora o desenho do Kazin, que fez o Crazy1007 utilizando a roupa do Albido e o Super Omnitrix do Albido também. Muito obrigado a todos vocês que mandaram o desenho, ficou sensacional. Teremos também o João Araújo Vasconcelos, Franciele, Almoas e também o Anderson Victor JC, que são membros aqui do canal. Mas antes de tudo, eu sei que vocês devem estar se perguntando: Crazy, como faz pra aparecer no cantinho dos inscritos? E essa resposta é bem simples, até porque tem duas maneiras de vocês aparecerem no nosso cantinho dos inscritos. E a primeira delas é você sendo um membro aqui do canal, além de você ganhar vários outros benefícios, como grupo exclusivo no Discord, acesso antecipado de vídeos, todos os addon packs e mod packs que eu gravo e muito mais. E o nosso modo membro é o primeiro link aqui da descrição. Mas também tem outra maneira, que é ainda mais fácil. Basta vocês me seguir no Instagram, que tá aparecendo na tela nesse exato momento, e mandar qualquer tipo de desenho pra mim. Pode ser desenho feito à mão, pixel art, feito no celular, Photoshop, Paint, tudo. Importante é vocês mandar um desenho pro Crazy1007, que sou eu. E agora que vocês já sabem as duas formas de vocês aparecerem no cantinho dos inscritos, vamos passar a palavra do dia. Nau 17. O Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia. Ele protege os que nele confiam. Essa palavrinha quer dizer que se você confiar em Deus e realmente ter fé nele, ele vai te proteger, não só nos momentos ruins, mas nos momentos bons também. Mas se você tá passando por algum momento de angústia, ansiedade ou tendo algum problema, eu recomendo vocês a ter um momento íntimo com Deus, porque ele vai proteger vocês se vocês acreditar nele. O poder da fé é o poder mais valioso de todos. Se eu não me engano, rapaziada, aqui onde tem um torneio, né, da cidade. Mano, antes de tudo eu vou tirar minha vida daqui, tá? Eu tô com a vida aqui no meio da tela, mas desculpa, eu esqueci. Mas beleza, se eu não me engano, voltando ao assunto. Eita, eu não consigo passar. Mas aqui onde tem um torneio, galera, tem o Goku, onde eu consigo tá pegando algumas missões também. Então eu vou lá pra arena, galera, que é na onde o Goku fica. E, oxi, galera, é o Vegeta, cara. Cara, normalmente quem fica aqui é o Goku, não o Vegeta. Mas beleza, então, vamos ver o que o Vegeta quer com nós aqui, vamos lá. Seu verme maldito, quer ficar mais forte? Derrote todos os bosses do jogo que você será recompensado. Ah, então quer dizer... dessa vez é uma missão do Vegeta pra derrotar todos os bosses do jogo. E se eu não me engano, galera, bem aqui perto, bem aqui, ó, tem um boss Saiyajin, já que Super Saiyajin. E ali na frente deve ter um boss Majin, cara. Ou é outro... Nossa, tem muito boss Saiyajin. Que isso? Aqui, ó. E aqui tem um boss Majin. Então eu já vou conseguir derrotar dois bosses muito rápido, ó. O Majin aqui, que é o mais forte, ele tá tirando até que bastante... Na real, ele tá tirando um dano bem razoável de mim. E se liga, vou conseguir aqui derrotar o primeiro boss, perfeito. Agora vamos derrotar o segundo boss, que no caso é o boss Saiyajin. E cara, de verdade, é muito sacanagem eles dropar R$1, mano. Daqui é absurdo, né? Olha lá, um bom que eu tô pegando aqui $43, mas eu já consegui derrotar dois bosses. Agora tá faltando o boss Arcoziano e o boss Namekuseijin. Cara, temos um mini problema, cara. O boss Arcoziano eu não cheguei a ver ainda no servidor. Já o boss Namekuseijin eu já cheguei a ver, só que ele é muito muito, muito raro. Eu não sei se nesse servidor aqui tem uma área de Namekusei ou algo assim parecido, mas talvez eu consiga encontrar eles próximo de Namek, né? Por aqui eu não vou encontrar, mesmo pulando, né? Sei nem porque eu tô vindo pra cá, mas talvez ali se tiver um bioma de Namek, eu posso encontrar tanto o Frieza quanto o Namekuseijin. Eu sei que o Namekuseijin é gigante, cara. Será que esse aqui é o boss dele? Achei. Achei, galera. Achei. Nossa, ele é forte. Caraca, ele tem muita vida, galera. Vai ficar faltando, então, só o boss Arcoziano pra eu tá conseguindo derrotar. Peraí. Perfeito, rapaziada. Derrotei ele. Agora só tá faltando o boss Arcoziano, que eu nunca vi no servidor. Cara, eu acho que essa vai ser a tarefa mais difícil de todas. E achei. Ah, não é possível. Não é possível. Se eu não tivesse gravando, vocês iam achar que, sei lá, eu dei a mineradinha em off ou qualquer coisa. É mentira, mano. É a primeira vez que eu vejo esse boss aqui no servidor e eu falei que eu precisava encontrar ele e eu encontrei ele. E olha isso, eu vou conseguir derrotar ele porque esse meu modo aqui do Super Saiyajin lendário já é bem poderoso, cara. Vamos lá. Perfeito. Eu consegui derrotar. Eu derrotei todos os bosses, galera. E eu ganhei também muitos packs aqui de 100 doll, né? Não, de 1 doll, né? É bem pior do que 100 doll. Mas beleza, eu consegui derrotar todos os bosses aqui do jogo, galera. Então já vou lá trocar ideia com o Vegeta pra tá recebendo o meu pagamento, né? Salve, meu mano Vegeta! Não é por nada não, mas eu já consegui concluir o seu desafio e eu quero meu pagamento, cara. Pega essa miséria, seu inseto. Agora suma da minha frente. Meu Deus do céu, cara. Por que o Vegeta não consegue ser um pouco mais educado? Nossa senhora, galera. Mano, mentira, mano. Mentira, galera. Olha isso que absurdo, velho. Cara, eu ganhei literalmente muito dinheiro. Eu acho que isso aqui é 10 mil reais. Porque 10 mil reais são 100 notas, se eu não me engano. E aqui tem 100 notas, porque 64 mais 36 é igual a 100. Vocês viram que a matemática tá boa, né? Então quer dizer que aqui na minha mão eu tenho 10 mil reais, galera. Caraca. Mano, que coisa boa, velho. Ô, Vegeta, pode me xingar à vontade. Me xinga aí, mano. Me xinga aí que... Cê é louco. Me pagando bem que mal tem, né? Bom, rapaziada, agora é só eu ir lá na nossa lojinha, né? Na nossa lojinha não, na lojinha do Careca. E vamos estar comprando o nosso modo. Que no caso é nada mais, nada menos do que esse modo aqui, o Super Saiyajin Beast. A nova forma do Gohan. Meu mano Careca, estou deixando aqui no seu inventário, no seu caixa, nada mais, nada menos do que 10 mil reais, cara. O Beast me dá 14 de força, além de ser um modo muito bonito, cara. Muito bonito mesmo. Eu tô aqui na saga do céu. E, mano, eu vou estar testando isso daqui, zerando a saga do céu. Olha esse modo. Eu vou fazer a saga do céu na mão, galera. Eu vou fazer a saga do céu na mão. Olha, mano, olha que maravilha. Além dele me dar a absorção ali. Caraca, mano, olha que modo forte, galera. Eu estou fazendo nada mais, nada menos do que, tipo, a saga dos androides, né? Saga do céu, tá, galera? Pra quem não sabe, se chama saga androides. Eu estou concluindo aqui a saga dos androides batendo só na mãozinha, mano. Na mão de cria, cara. O ruim é que a saga do céu é muito grande, mas, cara, que absurdo esse meu modo, velho. Que absurdo. Eu acho que com essa força aqui eu consigo até enfrentar um bicho mais forte ainda, mano. Eu acho que dá pra dar, né? Vamos aqui concluir aqui com a 18. Perfeito, eu vou conseguir derrotar a 18, galera, mas eu não vou testar a força aqui com esse bicho, não, mano. Eu não vou testar a força com esse bicho. Eu vou estar testando aqui com o Mestre Shin, que no caso é o Kaioshin Supremo, se eu não me engano. Ou ele é o Supremo Kaioshin, o Supremo Senhor Kaiô. Ele é o Supremo Senhor Kaiô, né? Ele é algo assim, eu não me engano. Faz muito tempo que eu assisti Dragon Ball Z. E ele é muito forte, galera. Olha aqui, ó. Mano, não. Sério isso. Galera, esse meu modo é muito forte, velho. Mano, que absurdo, velho. Ó, cheguei aqui no céu e eu vou derrotar o céu, que é um dos bosses aqui da Adam. E é muito fácil, cara. Ficou o meu jogo agora ficou fácil. Olha isso, pra combar aqui então. Que isso, moleque. Que isso, galera. Mano, que bizarro, mano. Eu tô até agora incrédulo de tão forte que é esse modo, cara. Ele se transformou aqui, tá, galera? Não sei se vocês conseguiram ver, mas ele se transformou. Olha lá, derrotei ele e cheguei na saga Buu, né? Não, não cheguei não. Ainda tô na saga Céu Perfeito. Tá ali a fotinha do Goku e do Céu, mano. Que fotinha maravilhosa, galera. Meu Deus, eu amo Dragon Ball, velho. Dragon Ball é, sem dúvidas algumas, o meu anime favorito. E olha isso. Eu tô derrotando. Eu tô fazendo aqui um modo história batendo na mão, galera. Na mão eu tô fazendo aqui um modo história. Eu acho que esse daqui vai ser o último céu. Vamos ver aqui se eu derrotar ele, vai mudar a fotinha. Ó, esse céu aqui já é o céu super supremo. É, vai ser o último aqui, galera. Esse aqui vai ser o último céu. E eu vou derrotar esse palhaço aqui com a mão, mano. O cara não queria ser perfeito. Perfeito é o meu modo, mané. Perfeito é o meu modo. E cheguei aqui na saga Majin Buu. Que aqui, ó, tá a fotinha aqui do Majin Buu, galera. Cara, eu consegui testar modos de R$1 até 100 mil. Eu tenho certeza que desse jeito eu me tornei o player mais forte do nosso servidor de Dragon Cube. A raça Saiyajin é uma das raças mais poderosas do universo de Dragon Ball. Até porque eles têm diversas transformações, chamadas de Super Saiyajin, sendo uma mais bonita e mais poderosa que a outra. Mas e se eu falar pra vocês que tem um Saiyajin que ele é proibido, que ele foi até banido do universo de Dragon Ball? Eu estou falando nada mais, nada menos do Super Saiyajin 10 do Dragon Ball AF. E é esse modo que eu quero estar fazendo hoje. Sejam todos mais aqui bem-vindos a mais um dia no nosso servidor de Dragon Cube Z. Rapaziada, eu tenho que falar com vocês. Primeiramente, eu tenho esse modo aqui muito lindo aqui comigo, que no caso é o Super Saiyajin 3 Rosé, que me dá 12 de força e mais outros efeitos aqui também. E bom, se eu entrar aqui na minha casa, né? Sim, galera, eu moro na casa do Goku, essa casa maravilhosa aqui. Mas então, aqui eu fiz um espaço, né? Uma área onde eu coloco meus modos. Eu tenho vários modos com os níveis de forças. Tanto que o meu modo mais forte até então é esse daqui, ó, o Super Saiyajin Beast, que me dá força 14. Só que eu tava usando o Rosé, galera, porque o Rosé é muito mais bonito, tá? Além também de eu também ter esse modo aqui, que no caso é o Super Saiyajin Lendário, Deus, tá? É a forma God do Super Saiyajin Lendário. E me dá força 13. É, o meu mais forte é o Beast mesmo. Mas eu tô usando aqui também o Rosé, porque se eu não me engano, ele é o meu modo mais rápido. Ele me dá velocidade 7. É, se bem que o Beast dá velocidade 9, né? Mas eu vou continuar usando esse daqui, porque é muito bonito, né, galera? Ele é muito lindo. Bom, mas o modo que eu quero fazer hoje é um modo que, com certeza, vocês já viram vários vídeos e várias fake news aí no YouTube, quando vocês eram criança, porque eu mesmo caía nessas fake news. Eu estou falando nada mais, nada menos do Super Saiyajin 10, galera. Sim, esse modo deve ser absurdo. Cara, eu sempre gostei da história do Super Saiyajin 10 e eu quero estar fazendo ele hoje. E pra fazer aqui o Super Saiyajin 10, galera, eu preciso de 3 Super Saiyajin 3, eu preciso de Ki Divino e também de Super Ki Divino. Ou seja, são modos um pouco difíceis de fazer, mas podemos dizer que hoje temos alguns objetivos. O primeiro deles é eu conseguir fazer o Super Saiyajin 10. Porque desse jeito eu vou estar evoluindo de modos, né? Vou ficar cada vez mais forte colecionando modos de Saiyajins, que é o que eu quero. E meu Deus, ia passar o segundo objetivo aqui, mas o Fernando aqui tá me atrapalhando, né, não, Fernando? Mas o meu segundo objetivo é eu estar chegando na saga Super. Como assim saga Super? Bom, aqui tem o modo história, galera, e eu tô na saga Majin Buu. Ou seja, depois da saga Majin Buu começa a saga Super. E eu quero estar fazendo a saga Super com o meu Super Saiyajin 10. Cara, isso daqui vai ser incrível. Beleza, eu já vou vir aqui pra minha casa e eu vou ver se eu tenho alguns recursos pra estar fazendo esse meu modo, porque aqui tem meus baús, e aqui eu tenho essência de Saiyajins, que vai ser bem útil pra mim, e aqui eu tenho muitos Kis também, que vai ser útil. Eu vou precisar fazer, galera, primeiro 3 Saiyajins base, então eu vou ter que derrotar mais Saiyajins. Então vamos lá, que eu tenho que sair procurando alguns Saiyajins aqui, família, pra estar conseguindo derrotar eles, pra eu conseguir pegar a essência Saiyajin. Mas o meu bioma, galera, sendo bem sincero, é um bioma que nasce pouco Saiyajins. Aqui nasce muito Majin e Arcoziano, só que Saiyajin aqui nesse bioma, galera, tá em falta, sendo bem sincero. Então eu acho que pra eu conseguir encontrar bastante Saiyajins, eu acho que eu encontrei aqui em cima, não, é outro Arcoziano, caraca. Bom, pra eu estar conseguindo encontrar Saiyajins, rapaziada, eu acho que eu tenho que chegar na Satan City, que no caso é a cidade principal de Dragon Ball, a cidade do Mr. Satan. Chega a ser até ironia, o Mr. Satan tem a própria cidade no Dragon Ball, né? Isso aqui é absurdo. Opa! Encontrei já aqui um Saiyajin de classe alta, onde ele me dropa um pouquinho, e também encontrei aqui um Boss Saiyajin, galera. O Boss Saiyajin aqui, talvez ele vai me ajudar bastante, eu não sei se ele dropa, galera, o que eu quero, mas se ele dropar vai ser bom, porque falta mais uma essência pra eu conseguir fazer tudo que eu quero. Dropou não, galera, ainda falta uma essência de Saiyajin pra mim, então eu tenho que sair procurando outro Saiyajin. E aqui tem vários bosses de Saiyajin, já até sei onde farmar boss de Saiyajin, hein, galera. Olha, já até sei, aqui perto tem muitos bosses de Saiyajins, assim também como tem Saiyajins de classe baixa aqui, vou derrotar eles, perfeito. E creio eu que agora eu tenho todas as essências necessárias. Vamos fazer o teste aqui, vou fazer mais um Espírito Saiyajin, mais outro Espírito Saiyajin. Desse jeito eu consigo fazer 3 Super Saiyajin base, na real só o Saiyajin base, né, Super Saiyajin não. Eu faço aqui um Super Saiyajin 1, o Super Saiyajin 2 e faltou pro 3? O que tá faltando pro 3, galera? Ah, tá faltando outra aqui, mas se eu não me engano eu tenho... Aqui, ó, não tá faltando outra aqui, né, galera? O meu baú tá recheado, porque o pai tá rico, o pai tem dinheiro. Vamos parar de imitar o Silvio Santos e vamos fazer aqui, ó, o Super Saiyajin 3, vamos fazer mais um Super Saiyajin 1, evoluir pro 2 e agora evoluir pro Super Saiyajin 3. E cadê? Falta fazer mais um Super Saiyajin 1 e tá faltando um Super Ki, mas Super Ki eu tenho aqui também. Então eu faço mais um Super Saiyajin 1, mais um Super Saiyajin 2 e mais um Super Saiyajin 3. Tenho os 3 Super Saiyajin 3 pra tá conseguindo fazer o meu modo. Agora pra fazer o Super Saiyajin 10, galera, tá faltando um Super Ki Divino. Eu acho que esse Ki eu não tenho. É, eu não tenho esse Ki aqui. E eu vou ver agora como se faz esse Super Ki Divino, porque eu não lembro. Ah, ele se faz com Ki Divino e Ki Benigno. Eu vou fazer aqui alguns Ki Benignos, porque é o Ki que eu menos tenho aqui, ó. Ki Benigno. Caraca, eu tenho pouquíssimos Ki Benigno. Ki Divino eu tenho bastante, mas Benigno tá faltando, hein, galera. Será que eu consigo fazer Ki Benigno? Ah, eu acho que eu consigo, hein. Vamos ver. Será? Será? Ai, será, galera? Será? Ai, pai, para! Consegui fazer aqui o Super Saiyajin 10, galera. E toma! Olha que Saiyajin bonito, cara. Esse aqui com certeza é o modo de Saiyajin Saiyajin mais bonito, porque ele fica, tipo, com a roupinha do Super Saiyajin 4. E se você girar, ele tem o cabelo todo colorido, galera. Caraca, esse com certeza é o meu modo mais bonito até então, né? Vou ficar usando ele. Fora que ele me dá força 14, vida 50, salto 7, defesa 4, absorção 15 e velocidade 11. Ou seja, ele é mais forte... Cara, ele é mais forte do que o Beast, mano. Agora o Super Saiyajin Beast não é o meu modo mais forte, porque o meu modo mais forte virou Super Saiyajin 10. E surgiu uma dúvida. Qual modo vocês acham que seria mais forte? O Super Saiyajin Beast do Gohan ou o Super Saiyajin 10 do Goku? Cara, seria incrível. Quero saber o comentário de vocês. Bom, mas chegou a hora da gente estar testando a força desse modo aqui, galera. Primeiramente, eu vou colocar aqui o capítulo 26, que no caso é o Daburá. E na mão eu consigo derrotar o Daburá numa boa, velho. Olha isso, mano. Que tranquilo. Se eu bater então com o meu cajado de anjo, olha isso, velho. Ó, já veio os dois Majin Buu, o maligno e o bonzinho. Vamos derrotar o maligno, vamos derrotar o bonzinho e perfeito. Cara, eu tô ganhando muito TP, galera. Eu vou aproveitar e vou utilizar esse TP, tá? Tanto que se eu vim aqui na minha casa, eu tenho um baú só de TP que eu quero estar utilizando. Cadê eles? Será que alguém pegou meus TP, galera? Não, não é possível. Ah, tá aqui o meu TP, tá? Porque, bom, aqui tem vários trades, tipo esse Whis aqui, ele é um trocador. Ele troca algumas... Caraca, ele troca algumas coisas bem iradas. Mas não é com o Whis que eu quero trocar, tá, galera? Será que tá aqui o trocador que eu quero? Ó, a Bulma, galera. Também tem a Bulma, tá? A Bulma é uma trocadora e ela dropa aqui um traje. Nossa, esse daqui eu não gosto, tá, galera? Mas em traje de batalha, traje de batalha 2, traje de batalha 3. Ô, Bulma, foge não, pô. Quero te dar dinheiro. Também temos o traje do lendário. Cara, quanto é o traje do lendário, mano? O traje do lendário é 25. Eu vou comprar, galera. Eu vou comprar aqui o traje do lendário só pra ver como fica com a minha skin aqui, tá? Porque eu tô usando aqui o traje de fusão, mas eu acho que o traje de lendário combina muito mais com o Super Saiyajin 10. Olha como fica o traje do lendário no Super Saiyajin 10, cara. Ele fica muito show. Fora que o Super Saiyajin 10, ele lembra um pouco o Broly, né? O Broly sem se transformar, assim, o rosto dele. É um modo muito bonito. Mas beleza, vamos fazer então aqui a outra missão. Eu acho que eu tenho que... Eu não posso derrotar o que do... O que bonzinho. Eu acho que eu tenho que derrotar só o maligno, galera. É, só o maligno e o bonzinho fica aqui vivo. Ah, que da hora, cara. Eu não tinha entendido a missão. Vamos lá agora. Que Super Buu. Nossa, não, Super Buu não vai nem clicar, mano. Não vai nem clicar, galera. O Gohan absorvido aqui. Olha isso. Dá um daninho, mas, mano, que modo forte, cara. Olha, ganhei espada Z, moleque. Espada Z dá 14 de dano. O meu dá 18. Eu vou ficar lutando com a espada Z pra fazer sentido, né? Olha que da hora, mano. Lutar com a espada Z. Cheguei. Cheguei na saga super. Olha aqui. O Bills Contido é o primeiro, tá, galera? Caraca, mano. Que da hora, rapaziada. Fácil, fácil. Cheguei na saga super. Porém, eu vou pro último desafio, galera. Já que eu tô com um modo muito forte, tô na saga super, eu vou tentar enfrentar o Whis. Cara, sim, eu vou tentar enfrentar o Whis. Eu vou tentar encontrar aqui um Whis. Eu sei que tinha vários e vários Whis aqui na minha casa. E, mano, vai ser absurdo, tá? Se eu conseguir derrotar o Whis, vai ser absurdo, porque ele tá aqui na minha casa. Será que dá? Mano, eu acho que dá, hein, galera. Ele arranca ali um pouco de vida minha, mas esse meu modo é muito forte. Eu vou conseguir derrotar o Whis. Eu vou derrotar o Mestre Whis. Caraca, mentira que eu vou conseguir derrotar o Mestre Whis, mano. Mano, meu modo é muito forte. Eu tô surpreso com esse modo. Eu não achei que seria tão forte assim, tá ligado? Ele é bem bizarro de forte. E pei. Fora que eu peguei aqui, ó, muitos... Nossa, olha esses Ultra Training Points, cara. Que absurdo. Eu vou estar guardando aqui algumas coisas aqui no meu baú, né? Porque não dá, o homem não é de ferro. O homem poderia ser de aranha ou... Tá, essa piada ficou esquisita. Mas beleza, galera. Agora que eu já tenho aqui o meu modo todo poderoso, esse modo muito forte, chegou a hora de eu testar com algum player. O Ebert é o único player que tá no nosso servidor de Dragon Cube. Eu acho que seria maravilhoso o meu desafio final lutar contra o Ebert, porque ele tá muito forte. Ufa, meu parceiro, finalmente te encontrei, hein? Que isso? O quê? Ah, não. Ó. E essa cabeleira aí? Você tá com a mesma que a minha. Eu acho que você viu eu e achou bonita, né? Não. Eu já tava a cotas. O que aconteceu com você, cara? Você é um Majin, Saiyajin? O que você é? Então, Chris, eu meio que... Eu absorvi o Super Saiyajin 10, Chris. E você vai ser o próximo. Ah, não. Você é louco? Você absorveu o Super Saiyajin 10? Vixe, lá ele, boy. Eu não gosto desses Paranauê, não. Ô, Herbert, eu vim atrás de você porque eu sei que você é o player mais forte do servidor até então, né? Porque você tem a raça Saiyajin e a raça Majin, as duas raças mais fortes, certo? É, faz sentido, né? Mas eu fico lisonjeado aí pelo elogio. Ah, tamo junto, cara. Então, e eu acabei de fazer esse meu modo aqui, o Super Saiyajin 10. Eu queria tá, tipo, te chamando pro Bachincha pra eu tá testando a força do modo. Ah, bora? Só que assim, eu ia falar pra você ir lá na minha casa, porque eu ia testar esse modo e também ia testar o tal Beast que eu não testei com ninguém. Eu queria ver qual, tipo, teria mais chance de vencer, tá ligado? Vamos lá, onde você mora? Cara, onde eu moro? Na casa do Goku. Ó, essa daqui é minha humilde residência, tá ligado? Não é essa não, é essa daqui, ó. Ironicamente, eu moro na casa da Bulma. Ah lá, ah lá, ah lá. Começou o cara querendo a minha mulher. Olha a minha casa aqui, ó. Essa aqui é a minha casa. É isso aqui? É isso aqui, essa casa? É, ó. Olha aí. Meu Deus, velho. Deixa eu ver o que você tem de bom aqui. Nada. Não tem nada aqui. Aqui é a casa dos inscritos, seu mentiroso. É zoeira, vai, vem cá, vem cá. Vai, quando você falar já, então nós luta, então, pode crer? Tá bom, vambora, então já tá valendo. Tá valendo? Não, então demorou, então. Cara, eu sei que o seu modo deve ser muito forte, mano. Nossa, mas aí o PVP conta mais, né? Nossa. Sinceramente, nessa área aqui, o que conta é o PVP. Você acha? Porque aqui tá difícil pra mim, mano. Eu já tô, na... Olha, já tô no fim da pidaíba. Ui, nossa, meu dedo já até cansou, já. Ah, ai, me perdi. Ai, será que vai... Eu acho que não vai dar pra mim, não. Nossa, Ebert, eu fiquei com duas hotbar, mano. Volta aqui, deixa eu testar com o bicho. Acho que era um hit, hein? É game, meu nome. Chegou. Olha aqui, mano. Esse daqui. Sabe o que eu acho que fez a diferença mesmo? Eu acho que a minha... Não, acho que a minha armadura é mais forte que a sua. Eu comprei a armadura mais cara do jogo, mano. Ah, faz sentido, hein? A dona... não é boa, não. Olha, olha aqui, ó. Já vou até te dar dica. Tá? A minha, ela nem cobre tudo, os negócios de escudo. Ah, não. É nenhuma cobre tudo. Ela fica, tipo, faltando meio, não é? É dado, mas ela é boa. Mas então, a última armadura da Bulma é essa justamente que eu tô usando, tá ligado? Pode pá. O Shin também vende, né? O Shin, eu acho que ele... Essa armadura eu não sei se ele vende, não, sendo bem sincero. Ah, não, ele só vende a dos deuses. Ele vende a dos Kaioshin. O Mestre Kami vende umas armaduras, mas se eu não me engano, as do Mestre Kami são as piores, tá ligado? Ah, faz sentido. Mas essa daqui que eu tô usando é a melhor, se eu não me engano, do jogo. Mas bom, vou usar aqui o bicho, ó. Toma. Bum. Nossa, pior que o bicho é da hora, viu? Então, ele tem... esse modo. Ele tem mais absorção, mas menos velocidade. Então, acho que nessa eu perco. Ah, vamos ver, vamos ver. Você fala agora. Valendo, valendo. Já que você falou que não tem essas daí de ficar contando. Ó, ó. Caraca. Até agora eu tô bem. Nossa, mas quando acerta também é uma hotbar de vida, viu? Tô péssimo, nossa senhora. É que esses motos tem que ter muita velocidade, mano. Eu matei alguma coisa. Você derrotou o Raditz, moleque. Eu vou ser derrotado. Eu tô um tapa. Eu tô um tapa. Ai. Caraca, pior que... Cara, pior que um tapinha eu ia de arrasta. Tá muito equilibrado, velho. Tá muito. Então, esse daqui eu acho que eu só venci com esse, porque ele é mais rápido que o Beast. Ele tem menos vida que o Beast, mas ele é mais rápido, você acredita? O Saiyajin 10, você fala? É, ele tem 3 de velocidade a mais, mano. Faz muito sentido os Saiyajin 10 explorar o bicho, né, velho? Você acha? Ah, eu acho, porque os Saiyajin 10, assim, ao meu ver, considerando a F, acho que ele seria mais ou menos um nível instinto superior completo, tá ligado? Tá. Preula, é instinto superior, doido. Eu acho que é, mano. O atual do mangá... Ele vence o Gohan. Sim. Ainda, né? Não, hoje em dia? Não, hoje em dia não. Hoje em dia não. Você acha que não? Não, porque, tipo, o Goku e o Vegeta foi derrotado pelo Frieza, ele falou que ia buscar reforço, e o reforço que ele buscou foi o Gohan, né? Faz sentido. Então, eu não sei. É pior que a gente só vai descobrir quando voltar a lançar o mangá. É, mano, eu tô com saudade. Prez F Akira Toriyama. É, F. Mas bom, galera, esse daqui é o Super Saiyajin 10. Ele é realmente mais forte do que o Beast, tanto que eu consegui vencer utilizando o Beast. Tanto que eu consegui vencer utilizando o Super Saiyajin 10 e utilizando o Beast eu perdi. E essa aqui é a força desse Saiyajin. E aí, vocês gostaram? E vocês acham que realmente esse Saiyajin seria mais forte com o Instinto do que o Beast ou não? Comenta aí que eu quero saber o comentário de vocês, demorou? Até o próximo vídeo. Esse daqui é o Whis, um dos personagens mais fortes de todo o universo de Dragon Ball. E o meu objetivo é conseguir derrotar o Whis. Mas infelizmente eu ainda não tenho força pra conseguir derrotar o Whis. Bom, vimos que hoje vamos ter um baita trabalho. Mas eu tive uma ideia. Eu pensei em fazer esse modo aqui, uma fusão entre o Super Saiyajin 10 e um Majin Instinto Superior. Mas fazer essa fusão, galera, não é um trabalho nada fácil. Sejam todos mais do que bem-vindos a mais um dia no meu servidor de Dragon Cube. E bom, rapaziada, tudo que eu quero fazer é conseguir derrotar o Whis. E é pra isso que eu vou ter que fazer uma fusão proibida. Mesmo aqui na minha casa eu tendo muitos modos, tipo o Super Saiyajin 3 Rosé e até mesmo o Gohan Beast, ou o Super Saiyajin Lendário, eu ainda não consigo derrotar o Whis. Até usando o meu modo mais forte, que no caso é o Super Saiyajin 10. Mesmo assim, não dá pra derrotar o Whis, porque eu preciso de uma coisa. Tá bem aqui, ó. Tá bem aqui, galera, ó. Em cima da casa do Goku. Tá vendo ali, galera? Sim, o seu like. Sim, galera, com a força do seu like eu vou conseguir derrotar o Whis. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, que eu posto 2 vídeos por dia e desse jeito você não perde nenhum. Na real é zoeira, né, galera? Deixa o like aí que vai me ajudar, mas é outra coisa que eu quero fazer. Um modo que eu tô mirando muito, galera, que me chamou muita atenção, é essa fusão que eu já tenho encaminhada, que no caso é a fusão do Majin Instinto Superior mais o Super Saiyajin 10, que eu já tenho ele. Então por isso temos algumas tarefas. E a minha primeira primeira tarefa é conseguir fazer o Majin Instinto Superior. Eu não sei se é fácil ou difícil, mas é um desafio, né? Aqui dentro do meu quarto eu já tenho algumas essências de Majins. No caso eu tenho 23, então talvez eu consiga até fazer o Majin Base, galera. Ó, consigo aqui fazer o Majin Base. Aí já dá pra evoluir ele pra Maligno, que evolui ele pra Super. O Super vai virar o poder total do Majin. E agora pra evoluir os outros Majin, eu não sei, galera, porque eu tô com o Majin Total. O Majin Total, ele vira o Majin Puro, que eu preciso de Ki Místico. Cara, eu não sei se eu tenho esse Ki Místico, galera. É, provavelmente eu não tenho. E eu quero ver como se faz esse Ki Místico. Ah, eu consigo Ki fazer 14. Eu vou pegar 8, que é o que eu preciso. Eu peguei até uma a mais sem querer. Mas aqui eu consigo fazer o Majin Puro. E pra fazer o Majin Instinto, eu já tenho ele, o Majin Puro. Eu só preciso de Ki Superior. Cara, eu não tenho Ki Superior, porque eu nunca lutei contra alguém que tem Instinto Superior. Mas assim, galera, aqui no meu modo história eu tô na saga Super. E o primeiro adversário é o Bills. Então talvez o Bills me drope Instinto Superior. Instinto Superior não, mas Ki Superior. Ele não dropa Ki Superior, galera. Olha lá, Bills 70%. Eu vou conseguir derrotar ele. Derrotei e ele não dropa Ki Superior. Cara, a minha chance vai ser se o Whis do treino, que é um Whis mais fraco, não é aquele Whis boss lá, ele me dropa esse Ki. Nossa, e olha isso, galera. Ele é muito rápido, mano. Isso que é o Whis do treino, velho. Imagina se eu, quando eu for lutar com o Whis verdadeiro. Olha isso. Calma. Fica paradinha aí, Whis. Meu Deus, você é muito difícil acertar ele. Tá, se ele dropar o Ki Superior, eu vou ficar feliz, galera. Vamos ver. Ele dropou. Não, ele não dropa Ki Superior. Ele dropa Ki Super Divino. E ele dropa também uns Training Points bem cabuloso, cara. Tá, então vamos ver como se faz esse Ki Superior. Talvez eu até consiga fazer ele. Pra fazer o Ki Superior, eu preciso de Super Ki Divino e Ki Benigno. Eu não sei se eu tenho muito Ki Divino. No caso, Super Ki Divino, galera. Eu não tenho muito Super Ki Divino. É, isso é um baita trabalho, porque pra fazer esse Ki Divino já é muito difícil. Olha isso. Caraca, talvez pegando tudo que eu tenho aqui, eu consiga fazer um pouco. Não vai ser muito. Nossa, galera, não vai ser muito. Eu vou precisar, mano, eu não sei o que eu vou ter que fazer pra conseguir esse Ki Superior. Talvez eu vou ter que chegar em alguma saga e enfrentar o Jiren, galera. Eu vou ter que enfrentar o Jiren, simplesmente. Senão eu não vou conseguir esse Ki Superior. Rapaziada, eu tava dando uma estudada na Adol e pelo que eu vi, tem um Bills chamado Bills Boss e ele dropa Ki Superior. Só que assim, eu acho que não é da saga, porque eu já cheguei aqui na saga do Frieza. Então é um Bills que eu não vou conseguir pegando missão. E já que eu não vou conseguir pegando missão, eu acho que eu sei onde eu posso estar encontrando o Bills. Sim, rapaziada, eu estava falando aqui do templo de Kami-sama. Como vocês podem ver, aqui nascem muitos deuses. Tipo aqui, ó, Namekuseijin Boss nasce bastante. Se eu não me engano, eu já vi um Bills por ali. Ó, tem um Bills ali. Tem um monte de Mestre Shin, galera. Olha o tanto de Mestre Shin. Sim, aqui nasce bastante Mestre Shin. E assim como nasce outro Bills aqui na minha frente. Então, bom, eu vou colocar aqui o meu modo, né? Vou reequipar aqui o meu modo. E vamos tentar lutar contra esse Bills. Esse daqui é um Bills mais forte, tanto que ele tem o nome de Bills Boss. E olha isso, ele vai dar muito dano. Nossa, ele dá muito dano, galera. Caraca, se derrotar o Bills já tá difícil assim. Imagina o Whis, galera. O Whis eu não ia tancar não, mano. Então, mas pelo que eu vi, é esse Bills aqui que dropa o Ki Superior. Só que esse Bills, ele só nasce também aqui no templo de Kami-sama. É sempre muito difícil pra mim subir aqui, cara. Tem que ficar subindo muito tempo de escada, mas vamos lá. Que ou eu vou derrotar ele, ele vai me derrotar, mano. Eu acho que tá mais fácil pra ele me derrotar do que eu derrotar ele. Ele arranca muito mais a minha vida do que eu arranco a dele. Mas vamos lá, eu acho que dá pra dar, eu acho que dá pra dar. Vamos, vamos, vamos. Boa! Derrotei aqui o Bills, ele dropou muita coisa e 8 Ki Superior, rapaziada. Eu acho que é o necessário, mas só por desencargo de consciência, eu vou derrotar esse outro Bills que está aqui, também que é um Bills Boss, só pra ver o quanto que ele vai me dropar, galera. Pode acabar sendo útil, né? Melhor do que eu tenho que vir subir aqui de novo. E ele dropa muitas coisas boas, não só o Ki Superior, galera. Pelo que eu vi, tem muitas coisas boas e aqui também tem muitas esferas do dragão. Vou aproveitar e vou pegar todas as esferas, mano. Só vou derrotar esse Bills aqui antes. Beleza, Bills derrotado. Olha isso. Cara, que absurdo. Olha o que ele tá dropando, um monte de Ki Divino. Mas beleza, eu tenho que encontrar as esferas do dragão, porque eu tô vendo que aqui tá nascendo bastante esfera. Só falta eu encontrar, galera, porque eu ainda vou ter que ir atrás das esferas hoje. Então as esferas que eu achar, eu vou pegar, galera. Não vou deixar pra trás, não. Aproveitar que aqui no templo de Kami-sama tá nascendo algumas. Na real, eu vi só duas, né? Eu vi o nome de duas, mas só consegui pegar uma. Tem outra por aqui. Ou não, não, era que eu peguei, galera. Pô, que tristeza. Eu jurava que ia ter outra esfera por aqui. Vou ver se aqui em cima tem. Achei! Caraca, eu nunca tinha visto pra cá, galera. Que loucura, mano. Oh, nossa! Eu nunca tinha visto... Eu nunca tinha vindo pra cá, mano. Que absurdo, velho. Bom, eu acho que é só isso mesmo, galera. Eu acho que eu não vou achar mais esfera, não. Então vou voltar lá pra terra. Eita. Oxi. Oxi. Vixe, mano. Caraca, onde eu entrei? Que absurdo. Eu entrei na sala do templo. Olha o tanto de comida. Caraca, que absurdo, galera. Não, não quero ficar aqui, não. Vou embora. Que loucura, cara. Aqui é a entrada da sala do templo. Bom, agora eu consigo tá fazendo aqui o Majin Instinto Superior. Então os dois modos da minha fusão eu já tenho. Só tá faltando faltando brinco Potara e esse Ski final. Mas antes de tudo, né, eu vou testar aqui meu modo novo. Calma aí. Eu quero tá vendo a força dele. Eu quero ver demais essa força. Vamos lá. Majin, instinto superior da força 12. E dá uma regen alta, hein? Regeneração 3. Caraca, é um modo bom. É um modo muito bom, galera. Esse modo aqui é mais forte, mas não tem regeneração, não. Mas ainda me falta o brinco Potara. E se eu não me engano, galera, o Mestre Shin, ele vem de brinco Potara. Eu só preciso tá encontrando o Mestre Shin, mano. Ele sempre vive entrando na minha casa. Espero que dessa vez ele esteja aqui, né? Porque eu sempre falo que ele é bem-vindo. Meu Deus do céu. Que piada horrível. Bom, o Mestre Shin, ele vende o Brinco Potara por 32 desse daqui, que eu não tenho. Eu só tenho 23. Fica aí, Mestre Shin, escapa não. Mas juntando todos esses meus Training Points aqui, eu consigo fazer mais alguns, galera. Eu consigo fazer alguns do rosa. Mas o que eu preciso mesmo é do vermelho. Vamos ver se eu vou conseguir. Eu acho que eu não vou conseguir, sendo bem sincero, galera. Acho que vai faltar o pouco do pouco. 32, mentira que vai dar certinho. Ah, não, é mentira. Eu sou muito sortudo. Se der certinho, galera, eu sou muito sortudo. Vamos ver. Nossa. Galera, deu certinho um brinco Potara, certinho. Agora só me resta os Ki final. E bom, como eu vou conseguir esse Ki final, é muito fácil. No caso, pra eu conseguir esse Ki final, eu precisava reunir todas as esferas do dragão. Porque tem um amigo que poderia resolver esse problema pra mim. Ufa, galera, achei as 7 esferas. Agora vai ser só juntar essas 7 esferas. Perfeito, e vamos invocar ele, o Shenlong, galera. Bom, o Shenlong aqui, ele tem vários itens. E é só 3. Nossa, eu preciso então invocar outro Shenlong. Galera, agora eu tô triste. Agora eu tô triste. Eu vou ter que encontrar mais 7 esferas. Meu Deus do céu, mano. Que tristeza, cara, que tristeza. 2000 anos depois. Achei a última esfera, rapaziada. Tá aqui a última esfera, finalmente. Vou fazer aqui outra crafting table. E chegou a hora da verdade. A hora de invocar mais um Shenlong e pedir mais 3 Ki final, galera. Nossa, mano, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. Porque colocando o meu modo aqui, o Brinco Potara, mais esse modo de Majin e os Ki final, eu consigo fazer, galera. Eu consigo fazer a fusão do Majin com o Super Saiyajin 10. E me dá 15 de força. Mano, e não me dá visão noturna, cara. Pô, que triste. Me dá 15 de força, é o modo mais forte. Ó, se for comparar ele com o meu outro modo, ele dá mais vida, mais força. A velocidade e a absorção é a mesma. Ai, Creeper. Mas ele não me dá visão noturna, cara. Que loucura, mano. Que loucura. Mas agora que eu tenho esse modo aqui, podemos dizer que chegou a hora. Eu acho que é a hora de eu enfrentar o Mestre Whis e ver se eu consigo derrotar ele. Até porque eu já consegui derrotar o Bills. Eu acho que o Whis vai dar pra dar ele também, mano. Eu acho que dá pra dar ele, sendo bem sincero. Ó, o Mestre Whis tá aqui na frente. Ele é um trocador, né, galera? Eu quero ver o que ele troca antes. Ele não troca nada de tão útil, né? Bom, eu não vou lutar contra o Whis usando esse cajado. Eu acho que eu vou ter que usar o cajado, galera. No pão eu não vou dar nada de dano. Eu não vou dar nada de dano. Eu vou ter que... Não, com o cajado também fica muito roubado. Eu vou tentar usar a espada Z aqui. E qualquer coisa... Ah, com a espada Z... É, com a espada Z também fica muito roubado. Mas olha isso. Agora eu já tenho força pra derrotar o Mestre Whis, galera. Ele não me derrota mais. Caraca, ele não me derrota mais, galera. Eu não derroto ele rápido, até usando a espada Z, que é muito forte. Mas, ó, ele não me derrota mais. Eu consegui derrotar o Whis. Cara, eu quero ver se na mãozinha de canalha eu consigo derrotar o Whis também. Deixa eu colocar meu modo aqui de novo. E agora eu preciso encontrar outro Mestre Whis. O bom é que o Mestre Whis nasce até que bastante, galera. Achei aqui o Mestre Whis. Vamos ver se na mão vai, galera. Vamos ver se na mão... Mano, vai. Na mão vai demais, galera. Nossa, na mão vai demais, galera. Caraca, olha isso. Eu vou conseguir derrotar o Whis por conta do meu modo novo. E o Whis era muito forte, velho. Nossa, olha isso. Caraca, mano. Que absurdo, galera. Que absurdo, velho. Não é tão rápido quanto seria na espada, né? Mas dá pra derrotar na mão, ó. Eu tô provando aqui porque eu fico muito tempo sem tomar dano. Eu acho que é por conta da absorção do Majin, eu não sei. Mas eu fico muito tempo sem tomar dano. Olha isso, o Cyberman foi num tapa. Tudo bem que é o Cyberman, né? Mas eu vou derrotar o Mestre Whis na carne, cara. Eu não tô acreditando nisso. Eu tiro bem pouquinho de vida dele, mas ele só tirou uma hotbar minha. É, rapaziada, nem o Mestre Whis agora é páreo para o Crazy 1007. Eu fiquei muito forte. Mas ainda me restam muitos outros modos que eu quero tá fazendo. Então comente qual é o próximo modo que eu vou ir atrás. Mas olha, eu assumo que eu quero ir atrás desse Zeno, hein? Zeno tá me chamando a atenção, rapaziada. Eu estava com meu amigo jogando Dragon Cube até que uma ameaça apareceu. Eu vou acabar com vocês, Saiyajins inferiores. É, eu acho que a gente está um pouco ferrado. Então bora lá, rapaziada, porque a gente precisa ficar mais forte. Até porque o modo que eu tenho é o Majin Super Saiyajin 4 absorvido. É um modo que me dá força 15, vira 65, salto 7, defesa 4, velocidade 11 e absorção 15. Ou seja, é um modo muito poderoso. Mas mesmo assim, ele não tem força para enfrentar o desafio final, que hoje é o último dia. E é por esse motivo que eu pensei em fazer um modo Deus. Então o modo que eu quero fazer, rapaziada, é simplesmente esse daqui, ó. O Super Saiyajin Zeno, que se faz com Zeno-sama e com um Super Saiyajin Blue. Cara, o Super Saiyajin Blue é fácil de fazer. Até porque se eu entrar aqui na minha casa, eu tenho um lugar que tem muitos modos. E aqui eu já consigo pegar alguns modos que eu vou precisar. No caso, esse daqui é o Super Saiyajin 1. É o 1, beleza. Eu vou estar utilizando esse Super Saiyajin 1. Porque eu posso estar evoluindo esse Super Saiyajin 1 até o Super Saiyajin Blue. Mas pra isso eu vou ter que pegar todos os meus Kis. Tipo Super Ki, Ultra Ki, Ki Divino. Eu não sei se eu vou precisar de Ki superior, mas eu vou pegar todos esses Kis aqui. Porque aí eu vou evoluir pra Super Saiyajin 2, evoluo pra Super Saiyajin 3. E agora eu tenho que estar vendo como eu faço pra evoluir pra Super Saiyajin God, que é o próximo Saiyajin que eu preciso. Pra evoluir pra Super Saiyajin God, eu vou precisar de... Espíritos Saiyajins, galera. Pô, aqui eu tenho bastante essência Saiyajins. Talvez eu consiga fazer alguns Espíritos Saiyajins. Eu não consigo. Eu vou ter que derrotar mais Saiyajin, galera. Então, pra tá começando a fazer o meu modo, eu preciso derrotar alguns Saiyajins. O bom é que aqui nasce muito Saiyajin, galera. E eles são muito fraquinhos. Eu consigo derrotar eles com apenas um tapa. Então, todo Saiyajin que eu encontrar vai ser só aqui, ó. Pum. Bem tranquilo. E eles dropam muita essência, ó. Porque eu já consegui aqui 32 essências, derrotando apenas 3 Saiyajins. Então, se eu derrotar mais 3, eu tenho certeza que eu já vou estar conseguindo fazer aqueles espíritos que eu preciso. Agora vai ficar faltando só mais um Saiyajin. Mas como eu falei, galera, nasce bastante. Acabou de nascer 2 Saiyajins bem aqui na minha frente, cara. Eu vou até derrotar os 2 só por desencargo de consciência. Mas é mais do que certeza que eu consigo fazer o que eu queria, galera. Que no caso é esses espíritos. Fiz até mais. Vou fazer o Super Saiyajin God Ritual, transformo ele no God normal e agora eu transformo ele no Super Saiyajin Blue. Então, pra fazer o Zeno, eu já tenho o primeiro modo. Mas é agora que chega a parte difícil, que no caso é fazer o Zenyo-sama. Pra quem não sabe, o Zenyo-sama é o ser mais poderoso de todo o universo de Dragon Ball. Ele consegue apagar o universo inteiro apenas com um estalar de dedos. Além de ser forte, é muito difícil, porque pra fazer o Zenyo-sama, galera, você precisa de um Super Saiyajin Beast, uma Meta Fusão e a Fusão Potara. Ou seja, você vai precisar o Beast e as duas fusões mais fortes aqui do Dragon Cube. Bom, rapaziada, a coisa boa é que o modo Beast, que é um dos mais difíceis de se fazer, eu já tenho aqui. E outra coisa boa é que eu também tenho a Fusão Base. Eu tenho aqui a Fusão Meta Base. Então, dos modos que eu vou precisar craftar, eu já tenho alguns, que no caso é aqui, ó, Fusão Metamoro. E também tem aqui o Super Saiyajin Beast. Vou até ficar usando ele. Na real, não. Vou ficar usando aqui o meu Super Saiyajin 10 Majin mesmo. Tá, eu preciso estar evoluindo essa Fusão Metamoro aqui, galera, pras mais fortes de todas. Que no caso é essa daqui, a Hakayu. Nossa, é bem difícil de se fazer. Então, vamos lá. Vamos evoluir aqui pra Super Saiyajin 2, Super Saiyajin 3, Super Saiyajin Blue. E agora eu acho que tá faltando só a Hakayu? Não, não tá faltando só a Hakayu. Está faltando a Super Saiyajin 4. Nossa, galera, então eu gastei à toa. Eu vou ter que fazer 2 Super Saiyajin 4, que é bem fácil de se fazer. E eu vou precisar das danças. Eu acho que as danças eu tenho aqui no meu baú, em algum lugar. Aqui, ó, eu tenho as duas danças. Mas agora é que é complicado fazer 3 Super Saiyajin 3. Esse modo que eu fiz aqui, ele é inútil, galera. Não serve pra nada. Tá, espero que eu consiga fazer alguns Saiyajins base. Eu consigo fazer 3 Saiyajins base, galera. Ah, então eu tô salvo. Eu tô salvo. Vamos lá, fazer 3 Super Saiyajin 1. Na real, galera, eu nem sei como eu vou fazer isso, mas aqui, ó. Fiz aqui o Super Saiyajin 3. E eu tenho que transformar o Super Saiyajin 3 em Ozaru. E o Ozaru, ele se faz com Espíritos Saiyajins. Então eu vou precisar de mais Espíritos Saiyajins. Ou seja, voltamos à primeira missão do dia. Derrotar o máximo de Saiyajins possíveis. Beleza, galera. Eu consigo fazer bastante essência Saiyajins. Vamos fazer todas elas. Eu fiz aqui um Ozaru. E vamos fazer outro Ozaru, que eu vou precisar de 2. E pra fazer o Super Saiyajin 4, é o Ozaru só, não precisava nem de Super Saiyajin 3. Eu fiquei fazendo... Nossa, eu fiquei gastando à toa, galera. Eu fiquei gastando à toa, eu só preciso de Ozaru. Ah, precisa de Super Saiyajin 3 sim, galera. Não foi à toa, não. Não foi à toa. Vamos então transformar aqui mais um Super Saiyajin 3. Fazer aqui mais um Ozaru e mais um Super Saiyajin 4. Agora eu vou precisar das dancinhas, galera. Que no caso, tá bem aqui as dos Metamoro. Então desse jeito aqui eu fiz esse Sai Super Saiyajin 4. Eu vou precisar agora de um Ki mais cabuloso, que é esse Ki da destruição, pra fazer a fusão Hakai Instinto Superior. Cara, eu quero tá vendo a força dessa fusão, porque ela pode ser muito forte. E ela me dá força 17, galera. Meu modo mais forte atualmente é essa fusão. Tá, mas pra fazer o Zeno, eu vou precisar fazer a outra fusão, que no caso é essa fusão final. E a fusão final, galera, começa da fusão de 2 Super Saiyajin Blue e 2 brincos Potaras. Aí é que tá o problema, eu não tenho um brinco Potara, mas aí é que tá a solução. Aqui na minha mão tem o modo história, e se eu chegar na missão do Goku Black e dos Amaz, eu vou estar conseguindo pegar os brincos Potara, galera. E eu não tô longe, ó, tô aqui na saga do Golden Frieza, e esse meu modo que eu tô, ele é muito bom pra conseguir fazer as missões, tá ligado? Então olha aqui, ó, já tô aqui no primeiro torneio, que é o torneio dos deuses, e passando do torneio dos deuses, se eu não me engano, galera, vai vir a saga do Goku Black. Nossa, mas eu tô perdendo um monte de item bom aqui, eu não quero perder esses item bom não, galera, eu não quero perder esses aqui não, que esses aqui é muito bom. Aí, ó, cheguei aqui na saga dos Amaz, já derrotei os Amaz, vou derrotar agora esses Amaz aqui, imortal, e vamos derrotar aqui também o Goku Black, e o próximo, provavelmente, já vai ser a fusão, galera, aqui, ó, e é onde eu vou pegar, não vai ser agora, não, Goku Rosé, nossa, que ele foi derrotado facilmente, galera, nossa, mas foi derrotado muito fácil. Vou pegar aqui esse Rosé, mas agora vai ser onde eu vou pegar 2 brincos Potara, galera, derrotando esses Amaz aqui, ó, toma, dropou, né, ah, dropou, tá ali no chão, ó, 2 brincos Potara, vocês viram, né, aqui, ó, 2 brincos Potara. Eu vou precisar fazer outro Super Saiyajin Blue. Galera, esse vídeo vai ter bastante craft, mas eu peço a compreensão de vocês, né, tem um mal maior pra gente enfrentar, então se o vídeo não ficar muito bom, já peço desculpa, e vou aproveitar pra pedir outra coisa também, que no caso é o seu like, galera, deixa o seu like que ajuda muito o crescimento do canal, e se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto 2 vídeos no canal, e desse jeito eu vou estar fazendo cada vez mais vídeos de Dragon Ball. Então vamos lá, galera, vamos ter que fazer então um Super Saiyajin base, mas eu não tenho pra fazer o base, é sério que eu não vou conseguir? Porque tá faltando um espírito, né, e o que eu fiz com meus espíritos, galera? Eu acho que eu joguei fora meus espíritos, ou eu guardei eles, ou eu não tenho mais, eu acho que eu não vou ter mais essência, mentira, mano, nossa, eu não tenho mais essência, galera, eu vou ter que derrotar pelo menos mais 2 Saiyajins pra eu tá conseguindo fazer o espírito. Só que é aquela, né, galera, eu saio limpando todos os Saiyajins aqui da região, então acho que não vai ter outro Saiyajin por aí escondido, eu vou ter que esperar os Saiyajins nascer, ou eu vou ter que ficar correndo pelo mapa pra ver se eu tenho a sorte de nascer, ó, que nem tá nascendo aqui alguns bichos e nasceu lá em cima, ó, aqui em cima nasceu um Raditz, deixa eu derrotar ele aqui, ó, toma, derrotei, e agora eu tenho que ter sorte pra tá encontrando outro Saiyajin, até porque todos os Saiyajins que tinha, galera, foi de Vasco, mano, o cara foi embora, mas eu acho que só derrotando esse Raditz aqui eu consigo tá craftando, galera, vamos conferir aqui, ó, fiz uma essência, perfeito, agora dessa essência eu faço Saiyajin base, agora eu faço aqui o Super Saiyajin 1, faço o Super Saiyajin 2, faço o Super Saiyajin 3, agora tem que fazer o ritual, nossa, galera, é verdade, eu tenho que fazer o ritual de novo, beleza, então, galera, vamos fazer aqui essas essências pra tá fazendo aqui o Super Saiyajin ritual, transforma ele no God normal e fiz aqui outro Super Saiyajin Blue, agora desse jeito eu consigo fazer a primeira fusão, só que eu tenho que chegar na fusão final, galera, então eu vou ter que gastar muito Ki, e eu nem sei se é o suficiente, eu tô começando a achar que é o suficiente, hein, eu tô começando a achar que é o suficiente, porque só tá faltando a Fusion 5, eu tô na Fusion 4, pra fazer a Fusion 5 eu preciso de Super Ki Divino, cara, eu espero muito que eu tenha esse Super Ki Divino no meu baú, porque se eu não tiver eu vou ter que derrotar o Mestre Whis, vamos ver, eu não tenho, galera, eu não tenho, fazer esse modo tá literalmente acabando com todos os meus recursos, então agora eu preciso derrotar o Mestre Whis. Bom, galera, além dele ser um dos bosses mais raros do jogo, ele é poderoso, mas com o meu modo eu tenho certeza que eu consigo derrotar ele, o problema vai ser encontrar ele, galera, porque aqui na frente tem um Bills contido, mas eu acho que esse Bills contido, ele não vai dropar o que eu quero, né, e talvez ele possa até, ele voltou minha missão, né, galera, ah, ele voltou minha missão, mano, olha isso, velho, ele voltou a minha missão, galera, será que esse Whis aqui dropa? Dropou 10. Eita, que eu acho que ter voltado a missão, galera, resolveu meus problemas. Caraca, a sorte tá muito pro meu lado. Vamos ver se realmente é verdade, se a sorte tá pro meu lado. Estava pro meu lado, galera. Estava pro meu lado, pois agora eu tenho o modo final. E desse jeito aqui, vai faltar poucas coisas, galera, pra eu fazer o Zeno. Falta só esse Ki final. Eu quero tá testando a força do meu modo novo, né? Vamos tá testando aqui. Vamos tirar esse. Ele tem força 17. Vamos ver a fusão dos brincos se é mais forte. Ela tem força 16, ela é mais fraca, galera, então a fusão das danças é mais forte. Tá, falta apenas o Ki superior, mas pra conseguir eles é muito fácil, é só eu zerar o modo história, galera, porque zerando o modo história eu vou chegar logo na saga do Broly, porque a última saga do modo história, galera, ela vai dropar o Ki que eu preciso, que no caso é o Ki final, mas eu tenho que chegar na última saga. Então eu comecei a fazer o modo história até chegar na última saga de Dragon Ball Super, e todos sabem qual saga é, né? Sim, galera, a última saga de Dragon Ball Super Super é a saga do Broly, né? Até então foi a última que passou na TV, ou foi pro cinema, né? Porque é um filme. Mas é a última saga lançada em animação. É porque no mangá não conta. Tá, como o Broly ele é muito forte, olha meu inventário, galera. Ele encheu 2 vezes o meu inventário. É muita coisa que eu ganhei aqui nessa modo história aqui. Mas como o Broly é muito forte, eu vou reequipar o meu modo, porque aqui eu vou lutar contra o boss mais forte da Adam. Primeiro o Broly ele é fraco, então vai ser tranquilo de derrotar ele, ó. Derrotado aqui o Broly, perfeito. Agora vai ter esse Broly que é um pouco mais forte, mas mesmo assim é um Broly fraco pra se derrotar, galera. Na real não tão forte, eu acho que ele já tem... Ele tem quase a mesma força do Jiren 100%, galera. Mas agora é onde o filho chora e a mãe não vê. Piccolo? Não, né? É tiração, né, galera? Eu derrotar aqui o Piccolo, que é o Piccolo de treino, que ele dá essas dancinhas, mas é agora. O Broly lendário, galera. Aqui é o mob mais forte da Ada. Olha a vida que ele arranca, galera. Ele arranca muita vida, então nem posso ficar deixando ele ficar me dando tapa. Ele é muito forte e ele tem muita vida, mas o meu modo também é bem forte. E eu vou conseguir derrotar o Broly, até porque o combo do pai tá como? Tá demais, né, galera? Dropei aqui o Broly e ele dropa muitas coisas, tipo essa Capsule Table, dropa aqui superior e também dropa o Ki lendário, é óbvio, e o Ki final, até porque ele é o último boss, então ele dropa o Ki final. Essa Capsule Table aqui, galera, ela serve pra fazer alguns mods que são proibidos, né, que não tem na Crafting Table normal. Eu vou até colocar ela aqui, que no caso são esses mods aqui, galera, mas, pô, esse daqui era o modo mais forte da Addon. Era, por que era? Porque agora tem ele, né, galera? O Zeno, Zenho-sama. O Zenho-sama, ele me dá 20 de força, só esse Zenhozinho aqui, muita força e muita vida. Agora falta o Zeno Super Saiyajin Blue. Cadê o meu Super Saiyajin Blue, galera? Eu deixei meu Super Saiyajin Blue guardado, vou lá pegar. Mas mesmo assim fica faltando os Ki final, né, galera? Pô, se eu não me engano dá pra craftar o Ki final, porque eu não queria pegar as esferas. É, dá pra craftar o Ki final. Ah, é fácil craftar o Ki final, galera. O Ki final se faz com Ki da destruição e o Ki superior. Mas vocês viram o quanto de Ki eu consegui fazendo o modo história completo. Tão vendo aqui no meu baú? Olha isso. É absurdo, galera. Sim, eu tenho uma quantidade absurda desses Ki. Então eu consigo fazer 14, mas eu preciso só de 6, então vamos estar pegando aqui 6. E vai ser agora, rapaziada. Zenho Super Saiyajin Blue. Olha esse modo, que lindo, galera. Além dele me dar força 28, vida 256, salto 10, defesa 4, velocidade 15 e absorção 50. Cara, eu arrisco a dizer que eu dou hit kill em tudo. Olha aí. Não, não dou. Ó, um boss não tomou hit kill na mão, galera. Mas é certeza que um boss, ele vai tomar hit kill na espadada, cara. Isso é certeza. Cadê? Deixa eu tentar achar aqui mais algum boss, só pra vocês verem como ele é forte. Achei aqui um boss Frieza. Ó, uma só. Toma. Aqui tem um boss Saiyajin. Toma. É, galera. Esse modo é muito forte. Eu quero ver agora aquele grandalhão que tava querendo me derrotar, mano. Não vai ter como, não vai ter como. Eu tô muito forte. Tá, galera. Agora é a hora da verdade. Será que eu consigo derrotar ele? Tá, a coisa boa é que creio eu que eu não vou lutar só... Coisa. Poxa, o que você tá fazendo aí em cima, jacaré? Ei, velho. Eu tava te esperando, mano. Olha o tamanho daquilo ali. É verdade, né? É grandão, mano. Pô, deixa eu te perguntar, Herbert. Você acha que a gente tem chance de vencer? Mano, eu acho que tem. Nós dois juntos? É, nós dois juntos. É easy peasy, né, mano? Ah, esse tem o poder das Akuma no Mi, né, mano? Acho que dá pra dar-lhe, né? Dá pra dar-lhe. Você tá maluco, eu vi esse bicho de longe, velho. Ele é quase do tamanho desse castelo aqui, velho. É verdade, deixa eu chegar nele ali. Ô, seu bunda mole, o que você tá fazendo aí, cidadão? É o chifrudo. Bunda mole não, meus amigos. E chifrudo, você... ele não falou nada do chifrudo. Ele não negou. Ele não é bunda mole, mas chifrudo ele pode ser. Vocês estão falando o quê? Minha mulher me traiu, ué. Mano, olha o tamanho do chifrudo desse cara, é maior do que eu, velho. Fora que o rabo dele parece um cocô amarelo, né, mano? Ô, vocês estão me zoando demais, mano. Você tá maluco. E aí, meu parceiro Gabislow, você veio aqui e ameaçou nós no mundo. E aí, mano, o que você vai fazer com a gente? Cara, não foi bem assim não, entendeu? É que, tipo assim, eu consegui um poder divino, viajei pelo multiverso inteiro e tô aqui pra derrotar vocês. Tudo isso por conta de um chifre. É. Meu Deus, mano. O que um chifre leva um homem a fazer, né? É, loucuras, amigo, loucuras. É, entendeu? Por isso que eu falo, o amor da minha vida é Jesus, cara. É isso, mano, ele nunca trai. Entendeu? Entendeu? E aí, Gabs, quando vai começar essa brincadeira, então? Cara, quando vocês... Então vambora, né, velho? Tá em marcha, só cuidado pra gente não se bater, meu Deus, ele é muito forte. Ah, claro, né? Você quis mexer com a dupla de Saiyajins aqui, seu panaca. É, eu não vou deixar esse cara aqui. Mano, o cara vem zoar a gente, ameaça a gente, tá achando que vai sair de boa nessa. Ai, olha lá, ele já foi derrotado, Ebert, em 1 minuto. O cara, em menos de 24 horas, foi corno. Perdeu no Dragon Cube. Bom, Herbert, mano, sem você eu acho que a gente não venceria, cara. Mano, foi uma boa dupla, Crazy. Eu acho que a gente vai ter que fazer mais duplas, né? Ainda mais se algum chifrudo vier nos visitar, né? Não, corno aqui nunca mais, velho. Se a gente vier aqui, não vai ter mais nenhum. É, Aí, cadê ele? Tá ouvindo corno? Tô ouvindo mugido. Eu não tô ouvindo. Ali. Ai, meu Deus. Deixa eu falar aqui uma coisa, uma palavrinha aqui pra vocês. Okay. Aprendi uma lição, galerinha. Quando vocês forem cornos, por favor, não se revoltem. Não, sabe uma lição melhor? Sabe uma lição melhor? Ame Jesus. É isso, amem Jesus. Crazy, ame Jesus, cara. É nóis. É isso, é isso.